Olá, estão a ouvir? Obrigado. Então, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais uma conferência do ciclo Panaceia. Ok, estão a ouvir agora. Antes de apresentar o nosso convidado de hoje, gostaria de relembrar que no mesmo âmbito estamos a decorrer um concurso de artes plásticas. Agradecemos que concorram. O cachê é elevadíssimo, como devem calcular. Falando em cachés, vou introduzir aqui o nosso convidado que fez o favor de, depois de um cachê muito discutido, como devem calcular também, nos presentear com a sua presença, a qual agradecemos. O professor José Gabriel vem da Faculdade de Ciências e Humanas, vou dizer bem? Ciências Sociais. Sociais e Humanas da Universidade de Lisboa. Universidade Nova de Lisboa. Nova de Lisboa, são muitas letras. Lisboa é de Salazar, é antiga. Ok. Antropólogo de formação, também de Psicologia Social e ainda? Psicanalista. Portanto, com três formações distintas. Confessou-nos há pouco que também teve na Marinha Mercante, que é também uma experiência de vida. É autor, entre outras coisas, das conhecidas conversas freudianas, que poderão encontrar na internet. Se pesquisarem no Google conversas freudianas, irão ver que a psicanálise ela pode ser alavancada para um âmbito muito mais largo do que aquele que normalmente nós temos contido nas nossas ideias. Pelo menos foi essa a minha expectativa e a minha surpresa quando encontrei. Portanto, uma salva de palmas, por favor. Boa tarde. Que a psicanálise tem um enfoque muito mais largo do que as pessoas pensam, é redutível a uma ideia extremamente simples, é que se vocês pensarem que tudo o que existe em vocês e à vossa volta, em Portugal ou no resto do mundo, atualmente ou nos últimos 400 mil anos, tudo o que existe é uma função do cérebro humano. De outra maneira, isso só prova por definição que o cérebro humano não é igual ao cérebro do chimpanzé, do gorila, do gibão, do orangotango, e que o cérebro humano tem procedimentos pelos quais projeta sobre o mundo externo tudo aquilo que nós conhecemos, desde objetos, instituições, estruturas, a ideias, a ideologias, a crenças, a religiões e a tudo mais que vocês possam supor. Só têm duas alternativas ao que eu estou a dizer, ou acreditam em discos voadores e em marcianos, e então eu retiro tudo o que disse, pode ser que algum disco voador com marcianos tenha trazido para a Terra tudo o que aqui está, ou vocês acreditam na interferência divina, que me levanta sempre imensos problemas, porque o número de deuses únicos é tão grande que me deixa sempre sufocado com tanto deus único. Há tanto deus único no mundo, todos zangados uns com os outros e a fazer coisas diferentes, que me parece que talvez não seja muito bom pensar que tudo que nós estamos aqui a assistir à nossa volta, entre os quais estas cadeiras verdes, tenham sido feitos por algum deus único. Alá, Jeová, Indra, Shiva, ou quem que vocês queiram. Mas se não pensarem nisso, talvez seja mais simples pensar assim. Há um cérebro em nós e que constitui um enorme enigma científico. É que ele é tão diferente de um chimpanzé, só tendo qualquer coisa como 1,6% de diferença, ou seja, a semelhança ou a integridade ou o paralelismo entre nós e o cérebro do chimpanzé é de 98,4%, portanto, se veja 1,6% de diferença, segundo os prémios Nobel atuais em vigor. Esse 1,6 produz coisas mais espantosas que vocês possam conceber. Por exemplo, a família. Nenhum chimpanzé, como vocês sabem, tem cunhados, nem sogros, nem enteados, nem primos terceiros, nem festas de Natal e da Páscoa, nem religião, nem amor e apaixonamento. Acho mesmo que os chimpanzés não trocam anéis com 400 chimpanzés à volta no dia do casamento dos chimpanzés. Não me lembro de nenhuma, não fazem cinema, não têm escolas de belas artes nas Caldas da Rainha, enfim, não me lembro nada que os chimpanzés façam que seja parecido connosco, exceto cocó e xixi e bebês. Mas fora isso, e comer e dormir, enfim, essas funções fazem. Mas o nosso cérebro criou qualquer coisa
que é toda a política, são todas as instituições sociais e são todos os delírios humanos. E eu diria a coisa principal que foi criada pelo cérebro humano, que é diferente dos outros, são os delírios humanos. Ao contrário do que dizem os filósofos, que dizem que somos seres de razão, o homem é um animal racional, dizem os filósofos, o que só prova que eles não são nada racionais naquilo que dizem, nós somos um animal extremamente delirante. A coisa que nos caracteriza e que é a nossa vantagem sobre todas as outras espécies, inclusive todos os primatas superiores, é que nós deliramos e eles não. E, portanto, somos criativos e eles não. Freud registou isto muito cedo, mas, para não ser suspeito, Durkheim, o fundo da sociologia, num célebre texto sobre as estruturas elementares da vida religiosa de nosso insidioso, escreve a seguinte frase: se chamarmos delírio ao facto que os homens projetam sobre o mundo externo coisas que lá não estão, então temos que dizer que a vida à nossa volta é carregada de delírios e alucinações. A religião é um exemplo disto, mas nem sequer é o melhor. Ok, eu fiquei contente com o Durkheim e disse: ok, Durkheim, vamos lá ver. Podias ter sido simpático e ter dito se a religião é só um exemplo e não é o melhor, podias ter dito qual é o melhor. Não disseste tu, vou trabalhar eu para dizer qual é o melhor exemplo. E há, de facto, melhores exemplos que a religião, como sejam os processos identitários. Os processos identitários são totalmente delirantes e são totalmente humanos. E sem eles nós não existimos. Todas as categorias que nós conhecemos são categorias identitárias. Artista, por exemplo, é uma categoria identitária. Nos processos identitários há um problema. É que, criado um sistema de categorias, como mulher ou artista, as pessoas começam-se a comparar. Quer queiram, quer não, consciente ou inconscientemente, começam-se a comparar. E, a seguir, levanta-se um problema, é que não estão dispostas senão a serem o melhor do mundo, como vocês sabem. Portanto, todas as mulheres desta sala são as melhores do mundo, todos os homens desta sala são os melhores do mundo, as Caldas da Rainha é o melhor sítio que há no mundo, Portugal é o maior país que há no mundo, deu lições ao mundo, novos mundos ao mundo, enfim, fez imensa coisa pelo mundo. E tudo o que existe, seja preto, branco, primitivo, civilizado, psicótico, cigano, o que vocês quiserem, é melhor que toda a gente que há no mundo, como indivíduo e como grupo. Como vocês calculam, isto é absolutamente ilógico e irracional, como não há nenhuma possibilidade de enquadrarem racionalmente o que eu estou a dizer, nós levantamos um problema, é que, como os processos identitários constituem a política do mundo, desde a guerra ao suicídio, poderíamos dizer que não há nada de racional no mundo, porque os processos identitários não têm nada de racional. Pronto. Agora vou saltar daqui, isto só porque foi tocada a questão da psicanálise e, portanto, eu ataquei pelo lado mais direto e simples de atacar. Portanto, podem arranjar qualquer teoria alternativa, no fim podemos discutir se pessoas na sala tiverem teorias alternativas, mas a verdade é que não conheço nenhuma teoria tão heurística. E heurística quer dizer que abranja tantos fenómenos, por mais incómodos que eles sejam. Portanto, com poucos conceitos, com pouca informação, englobe, integre tantos fenómenos, inclusive fenómenos de disciplinas totalmente diferentes. Sabendo nós que as disciplinas são a estratégia da razão para nós não percebermos nada. É uma estratégia típica. Tu sabes de geografia, mas não sabes de história. Tu sabes de história, mas não sabes de ciência política. Sabes de ciência política, mas não sabes de psicanálise. Tu não sabes de psicologia social. Tu não sabes, não sabes, não sabes, mas não sabes nada. Portanto, sabes lá do que sabes, ok? Mas é uma velha herança da escolástica, é uma velha herança da filosofia, é o sistema das disciplinas. Como vocês calculam, a palavra disciplina tem a ver com chicote. Tem a ver com submeter-vos a um chicote. Ok? E com não vos deixar de pensar. As pessoas disciplinadas não têm cabeça. Dizem, repetem o que o mestre disse. Não sei se leram o Platão e a República de Platão, que é um livro que eu acho que qualquer louco deve ler. O Platão fala, em nome de Sócrates, claro. E o que eu gosto não é o que ele diz, o que eu gosto é que há um segundo personagem na República de Platão
que diz sempre a mesma coisa. Sim, mestre, tens totalmente razão. Ah, mestre, é mesmo como tu dizes. Depois, seja o que for que o outro diga, ele diz sempre esta frase. Sim, mestre, tens totalmente razão. Ok? Isso chama-se escolástica, isso corresponde a um período da história em que havia uma coisa chamada autoridade intelectual, e a autoridade intelectual era o filósofo, e o filósofo era Sócrates. Coisa que deu cabo da nossa civilização até hoje. Nós somos herdeiros miseráveis de uma civilização miserável que recebeu uma herança miserável chamada a filosofia, que nos impede hoje em dia de resolver os nossos problemas atuais. Não podemos resolver quase nada hoje em dia, porque temos ainda que usar categorias, direitos do homem, modelos, certos tipos de modelos, entre os quais a ideia, por exemplo, que o homem é superior à mulher. Leia o Tratado da Política do Aristóteles, que é um bom livro filosófico para ler, o Tratado da Política. E o Aristóteles descobre que o homem é a totalidade ou o todo e que a mulher, os filhos e os escravos são partes dele, que ele pode eliminar sempre e quando queira. Portanto, tem direito de vida ou de morte sobre as partes dele, a mulher, os filhos, os escravos, porque ele é o todo. E ele descobre uma coisa que só os filósofos descobrem, que é a relação entre o todo e as partes. Não sei o que quer dizer o todo e as partes, mas ele inventou este modelo que se ingrou ao longo da história. Vou parar com o que estou a dizer, vou sair daqui, acho que já fiz a primeira provocação, vou passar à segunda provocação. Segunda provocação, de que é que eu venho falar? Venho falar como cientista, ou seja, exatamente como o contrário de qualquer ensaísta ou de qualquer filósofo. Portanto, não venho falar como filósofo, não sou nem quero, e não venho falar como ensaísta porque não gosto. Chamando ensaísta uma pessoa opinativa que ganha um certo gabarito social pelo qual pode opinar e os outros gostam. Chama-se um ensaísta, ou aos opinativos, pois há os opinativos de café, os taxistas, e enfim, toda uma multidão de outros opinativos que existem no mundo. Mas um ensaísta é uma pessoa com uma certa dignidade já académica. Enfim, podem-se convidar ensaístas para uma faculdade. O que é que eu venho fazer? Trabalho científico. O que é que eu descobri? E como é que descobri? É o que eu vou dizer. O texto chamei-lhe dos corpos aos sentidos através de imagens geométricas. E geométricas entre aspas, porque o próprio conceito geométrico tem aqui que ser discutido. O que é isso de imagens geométricas? O que é isso de geométrico? Ok? Embora eu suponha que vocês sabem que, pela história da filosofia, geométrico quer dizer Deus. Ou seja, toda a filosofia da Grécia, até Descartes e a Leibniz, acredita que existem certas relações invisíveis na natureza, que essas relações são de ordem geométrica ou matemática, e que, finalmente, o mundo deveria ser possível ser reduzido a uma fórmula, e essa fórmula era a fórmula divina. Deus é uma fórmula matemática. Ou seja, o que todos esses autores filosóficos disseram é que o mundo não é dispersão, diversidade e acaso. O mundo é projeto, decisão, organização e fórmula. É uma fórmula. O mundo é uma fórmula. Alguém quis que fosse assim e isto é como ele quis. É igual a MC2. Okay? Como vocês sabem, da maçonaria, isso deu que a geometria posta ao serviço da maçonaria, a maçonaria ao serviço da arquitetura, a régua e os quadros são os símbolos da maçonaria e da arquitetura, e a arquitetura é o próprio modelo de Deus, num certo sentido, mais tarde a física e a química. Portanto, eu não sei bem o que é que quer dizer geométrico. Sei que o Euclides sabia e eu não sei. Para ele era claro, para mim não é. Mas geométrico queria dizer também, num projeto de controle sobre o mundo, uma maneira de reduzir a irregularidade à regularidade. A geometria era isso. Reduzia a irregularidade à regularidade. O que é que eu tenho para vos dizer? Tenho para vos dizer que, por um feliz acaso, um dia em 1975, depois da Revolução dos Cravos, estava eu a dar aulas no ISPA e na Faculdade de Letras, criei com amigos meus, o Luís Sotska, uma revista chamada Análise Psicológica,
trimestral, que vendia 2 mil exemplares nas bancas e esgotava, em 75, 76, mas foram doces anos quentes, diferentes do que é atualmente a vida. E eu era professor e, ao mesmo tempo, tinha uma equipe de alunos e andava de editora em editora a arranjar anúncios para a minha revista. E fui a uma editora brasileira, Multinova, que fez anúncios e pagou, e me deu um livro que queriam que eu comentasse. Eu folhei o livro, achei um artigo absolutamente fenomenal. Publiquei, está publicado nessa revista Análise Psicológica número 2, primeiro ano número 2, e era um artigo sobre o consumo de alucinógenos e o mundo simbólico, que aliás está em Basileia, é um dos artigos deste volume desta senhora Vera Penteado Coelho, que usou este tema e reuniu vários autores. Um dos autores é Reichel Dolmatov. Reichel Dolmatov é dito ser o pai da antropologia colombiana, desses anos 50-60, depois da guerra. E este homem conta uma história interessante. Um dia entrou um aluno novo, e esse aluno era um indígena. Coisa que na Colômbia não era tão estranho, visto que, não sei se sabem, que se os brancos mataram na costa leste, quase tudo o que se mexia era índio, daí que surgiu pouca coisa, então, por exemplo, na Argentina não surgiu praticamente nada. Na costa oeste, ainda hoje, muitos dos países da costa oeste têm massas indígenas, até ao México, que são da ordem dos 70%, 80% ou 90%. E depois, por cima disso, têm uns espanhóis que lá ficaram, que são a burguesia branca, os espanhóis. Suponho que vocês sabem, também se lê no jornal, que estamos em pleno movimento indigenista, ou seja, que em vários países da América, da Sul-América e da América Central, vários políticos assumiram a posição dos indígenas, chegaram ao poder e criaram governos indígenas. É o caso do Evo Morales, que saberão se fez nomear Presidente da República, não na Câmara dos Deputados, mas no cimo dos Andes e com as penas na cabeça, como grande chefe Inca. Vestiu-se de grande chefe Inca e retomou a tradição perdida durante 300 anos, ou 400, de que ele era não um chefe democrata europeu, mas que era um grande chefe Inca, retomou. E suponho que sabem que em Chiapas, no México, a mesma coisa se esteve a passar, uma tentativa dos indigenistas tomarem conta do poder. E suponho que sabem que na Venezuela, o grande problema da Venezuela é que exatamente aquele senhor era um indigenista, coisa que incomodava imenso a burguesia de raiz espanhola. E todos tinham um projeto pró-ocidental de compra e venda de petróleo e outras regalias. Bom, o que aconteceu? Apareceu-lhe um rapaz, aluno, na faculdade, e disse: eu sou um tucano. E ele disse: tucano não conheço. Não faz mal, venha comigo. Ok. O tucano levou-o à floresta amazónica, estamos a falar da Colômbia amazónica, apresentou-lhe a tribo onde ele tinha nascido, não era conhecida a tribo, e isso deu origem a um livro chamado Os Desana, que foi publicado em espanhol, em francês e em várias outras partes do mundo, e que teve impacto sobre grandes antropólogos como o Lévi-Strauss. Este povo era um povo nu, tribal, de caçadores-coletores, vivia à beira de rios, e tinha uma coisa, de tudo que está naquele livro, tinha duas coisas que a mim me interessaram muito. Primeiro, os xamãs, ou sacerdotes, faziam inscrições rupestres. Vocês sabem que desde o Paleolítico nós temos um enigma enorme sobre quem fez inscrições rupestres em Altamira, Foscoa, Fratela, o que era aquilo, aquilo era para quê, significava o quê, que misticismo ou que arte estava ali representada nas inscrições rupestres, dentro das cavernas, nas faces rochosas junto aos rios, como em Fratela ou em Foscoa. O que era aquilo tudo?
Porque estamos face ao nascimento da arte. E estamos face ao nascimento das primeiras figuras humanas de tipo artístico, normalmente mulheres, as Vênus, há 50 mil anos atrás. Mas o que era estranho nesta situação é que este povo, coisa que não era estranho para os paleolíticos, este povo desenhava essencialmente nas suas casas comunais são casas com 60 metros de comprimento, onde vivem 60 pessoas, não há aqui casais com filhos uma casa, casais com filhos uma casa, casais com filhos uma casa, apartamentos, não é nada disso. Casas comunais, correspondem a clãs, e as fachadas das casas comunais estavam cobertas de arte, desenhos. E chocou o Rachel Dolmatov que ele estaria à espera que fossem figurativas e não eram. Estava à espera de ver serpentes e jaguares e outras coisas, e figuras humanas e cenas humanas. Não havia lá nada disso. Havia basicamente desenhos geométricos. O Rachel Dolmatov, ou abstratos, geométricos, abstratos, chamem-lhe o que quiser. O Rachel Dolmatov teve um golpe de gênio. Verdadeiramente, eu acho genial o que ele fez. Ele pôs a hipótese, ou procedeu, como se estivesse perante uma linguagem. E interrogou-se se era capaz de extrair daquilo tudo, aquela confusão de rabiscos, letras, unidades que se repetissem. E encontrou, de facto, aqueles conjuntos eram conjuntos de unidades repetitivas que se poderiam singularizar. Então, pegou em cartões, desenhou as unidades simples nos cartões, percorreu as vilas, as aldeias, falou com os homens, porque o antropólogo não fala com mulheres, por razões que se podem explicar no contexto cultural, e perguntou, o que é isto? O que é isto? O que é isto? O que é isto? E descobriu uma coisa espantosa. Isso para mim é o ponto de partida disto tudo. Que as pessoas atribuíam um sentido e que atribuíam um sentido único e todas atribuíam o mesmo sentido a cada desenho. Portanto, cada desenho era portador de um sentido. Segundo aspecto, os 20 e tal desenhos portadores de sentido referiam-se ao corpo e ao erotismo. Queriam dizer o pênis, a vagina, o esperma, o incesto, o ato sexual legítimo, o ato sexual em geral, e assim sucessivamente. Portanto, não tinham outras referências, por exemplo, à natureza, não representavam esquilos, ou tatus, ou Deus, ou as estrelas, não. Representavam a sexualidade humana praticamente sem exceção. Estes desenhos não só estavam nas paredes das casas comunais, mas também eram feitos nos terreiros rituais. Só os homens é que pertenciam à religião, as mulheres estavam absolutamente excluídas. A religião, como em todos estes povos, era alucinogénea. O sacerdote, o xamã e os crentes rituais adultos partilhavam entre si alucinações induzidas, neste caso, por um cipó chamado Iagé. E quando estavam bem passados, tinham alucinações. Portanto, a religião era o mundo das alucinações e, através das alucinações, eles comunicavam com os seus antepassados, que lhes diziam o que é que eles deviam fazer ou não deviam fazer e porque é que deviam repetir o que estavam a fazer. Portanto, os antepassados é que sabem, os antepassados é que nos dizem o que é que se faz. Até aí, tudo bem. Até aí tudo bem, acho que não vou desenvolver muito mais. O Rachel Dolmatov deitou fora isto no artigo principal, deitou fora tudo o que tinha escrito, porque numa tentativa racionalista acaba a dizer que eventualmente tem uma teoria explicativa, diz ele, explanativa, é que isto podem ser uma coisa chamada fosfenas, conhecidos das pessoas da ótica. As fosfenas, se vocês derem uma palmada no olho, aparecem estrelas e figuras internas ao próprio olho fechado. Ele fez uma lista dos fosfenas e disse, ah, pois, eles aproveitaram os fosfenas e atribuíram-lhes sentido. Ora, há aqui duas coisas que não pegam. Primeiro, se compararem os fosfenas dos óticos, das pessoas da ótica, com os desenhos
geométricos dos tucanos, primeiro, não são semelhantes. A semelhança é quase nula. Segundo, mesmo que houvesse fosfenas nos olhos, nada explicaria, à luz das ciências sociais, que os referentes postos em cima dos fosfenas fossem referentes erótico-freudianos e não referentes sociológicos. Podiam ser outros referentes. Porque é que eram referentes erótico-freudianos? Isto atrapalhou de tal maneira o Rachel Lomatov, na página final da introdução do livro sobre os Desana. Ele pede desculpa aos leitores, dizendo: eu lamento imenso se vocês pensarem que eu tenho alguma coisa a ver com a teoria freudiana, que até nem tenho. Simplesmente eu estou a ser rigoroso, porque esta foi a informação que me foi dada pelos meus informantes. Freudianos são eles, digamos assim. Freudianos são eles, são os primitivos. Tudo bem. Até aqui estamos numa posição simples. A investigação não é minha, eu apenas estive atento e reagi a uma investigação que não era minha. Entretanto, como sou antropólogo, tinha trabalhado autores da arqueologia do Paleolítico. E o que é interessante em Portugal, com a barragem de Fratel, sobretudo, é que existe um enorme enigma sobre o Paleolítico, que tem a ver exatamente com a emergência, não tão forte em quantidade, mas bastante forte, de figuras geométricas no meio de veados, de aurocs e de outras representações de mamíferos circunstantes na época. Sendo habitualmente o maior de todos esses desenhos abstratos, a espiral. A espiral é a coisa mais insistente. Ora, começando o que eu tenho para dizer, não sei se vê alguma coisa lá no fundo, aquilo que eu tinha é fraco, perde-se a cor. Este quadro é um quadro do marido da Paula Rego, Willig, que eu selecionei para começar. É um tríptico. E o que eu queria começar para falar é sobre os impasses cognitivos do racionalismo na antropologia e na arte. E vou ler um pouco do que escrevi. Vivemos no espaço das artes, uma época caracterizada pela desvalorização dos símbolos. Você é de autores que dizem isto. Vivemos numa época de desvalorização dos símbolos. Isso em arte tem a ver, por exemplo, com o construtivismo em arte. Que, aliás, habitualmente é, ao mesmo tempo, uma época de desvalorização dos símbolos e também de desvalorização da figura humana e das suas interações. Habitualmente vão a par. Na arte abstrata moderna, habitualmente as duas coisas vão a par. Não há figura humana e não há símbolos. E, portanto, nada representa nada. Vocês conhecem os limites deste projeto, desde o quadrado branco de Malevich ao quadrado azul de Yves Klein, dois quadros em que são totalmente monocromáticos e que, portanto, a ideia de sentido ou significação é absolutamente eliminada. Isto contém uma ideologia, quer dizer que a arte é pura percepção e espetáculo da própria percepção e que, portanto, a reação dos nossos olhos, do nosso olhar, ao objeto que lhe é oposto, se situa em psicologia nas teorias da percepção e exclui todas as outras teorias da psicologia. Não tem a ver com o resto, são teorias da percepção. Isto vem da teoria da Gestalt dos anos 20, de Horkheimer, Köhler, Kafka, Kurt Lewin e todos aqueles que entre duas guerras, entre 1920 e 1940, dominaram este espaço e que chegaram às teorias da estética artística através da percepção. Vocês deveriam conhecer as leis da percepção. Muitos autores propuseram isto. Deviam conhecer as leis da percepção. Ora, era interessante se a percepção fosse tudo, mas a percepção é quase nada. E já vamos ver isso. Nesta comunicação procurarei evidenciar que existe uma continuação entre a arte paleolítica, a arte das tribos amazónicas e a arte moderna, através do recurso ao simbolismo erótico de base geométrica, que desfaz a pseudo-oposição racionalista entre simbolismo e abstração.
Exemplos desta desvalorização dos símbolos e do erotismo que lhes está associado surgem na antropologia museológica e na psicanálise lacaniana. Na antropologia da arte, reenviando o simbolismo geométrico para o campo periférico das artes decorativas. E aqui tem uma grande discussão no mundo das artes sobre se o que é arte não é decorativo e o que é decorativo já não é arte, a questão entre o decorativo e a arte. Isto quer dizer, simplificando, que arte quer dizer masculino e decorativo quer dizer feminino. As mulheres fazem crochê, fazem tricô, pintam umas flores nos potes de barro e os homens fazem arte. A arte, ok? Os homens fazem arte, as mulheres fazem artes decorativas. E foi exatamente nesses tempos que alguns autores, como Gell, um antropólogo recente desta área, colocou as questões. Dizendo que quando apareciam em cerâmicas, em cestarias, em roupas, em casas, pinturas de tipo geométrico, elas seriam artes decorativas, decorrente de um mundo subalterno das artesãs femininas, e essas artes decorativas seriam não representacionais ou fracamente representacionais. Existem estudos sobre isso. A psicanálise da arte ornamental é exatamente um estudo que segue este princípio de que a arte é uma coisa e a arte ornamental é outra. A arte decorativa. Aqui nesta escola, possivelmente o design. O design deve ser aquela coisa de segunda classe ou terceira, que não é bem a arte, enfim, mas que pessoas que não têm capacidade artística vão para design. Suponho que seja assim. Não é assim? Não sei nada disto. Eu estou só a tentar provocar. A ver se vocês acordam, estão com ar de estar a dormir. Na psicanálise lacaniana, reduzindo o inconsciente à sua relação com a linguagem, a intenção com a linguagem culturalmente organizada, que Lacan chama o simbólico, ao contrário de Freud, é totalmente o inverso, e deixando a dimensão visual para o imaginário que lhe é contraposto. Lacan elimina desse modo, sem qualquer argumento, a tese de Freud, que afirma que o inconsciente e o próprio simbolismo são eminentemente visuais e formais. A grande tese de Freud sobre o inconsciente é que o inconsciente não é a linguagem, é o visual. E Lacan diz o contrário. Portanto, o inconsciente é basicamente o visual. Ok? E como vocês sabem, não há nada tão visual como o corpo. E daí uma intensa ligação ao visual, ao corpo e à libido. Sendo por isso, diz Freud, que os símbolos no sonho não recebem associações livres. O que é que isto quer dizer? Quando Freud tenta trabalhar os sonhos, ele pede às pessoas que façam associações livres. E passa a vida a dizer, não me venham cá escrever por carta que teve o sonho X e agora dê-me a interpretação. Freud sempre diz, não dou a interpretação, você não me deu associações livres. Mas isso é quando estamos no registro verbal do sonho. Há um registro verbal. Portanto, há uma história, há uma narrativa, a pessoa conta um sonho que teve, e Freud diz, se você não me dá associações livres, eu não lhe dou interpretação nenhuma. Não há interpretações selvagens. Okay? Mas há algo que resiste a isto e vai mais para longe disto, que é o simbolismo. Porque o simbolismo é visual, não é verbal e não tem associações. E Freud sempre encontrou que no fim de pedir associações livres a todo um sonho, há áreas inteiras do sonho ao qual o sonhador não dá associações livres. E essas áreas são as áreas simbólicas. As áreas simbólicas são eminentemente visuais e enraizam-se no corpo e no corpo libidinal. Portanto, temos dois grandes níveis. Um nível visual que é muito mais arcaico, eu diria os olhos da mãe, quando o bebê está a mamar e olha para os olhos da mãe, ou o peito da mãe, ou o corpo, ou a mão. Certos aspectos que são eminentemente visuais, esses em si são simbólicos. Depois, o mundo verbal recobre e dá outra dimensão a esta questão. Mostraríamos nesta comunicação que, graças a Freud, e utilizando dispositivos científicos, os símbolos abstratos podem ser consciencializados através do seu investimento linguístico. Eu estou a fazer uma afirmação. Eu afirmo que eu posso passar e demonstrar que posso passar do visual ao linguístico, estabelecendo associações livres entre o visual e o linguístico, e que essas articulações não são derivadas do acaso.
e que eu posso, portanto, trabalhar o reinvestimento, posso trabalhar os dois movimentos, o desinvestimento linguístico do visual, mas também posso trabalhar o reinvestimento linguístico do visual, o que é totalmente diferente do ensaísmo. O ensaísmo é quando aquelas pessoas não sabem fazer nem uma coisa nem outra, escrevem um texto. Essa é outra história. Um texto cultural, um texto que vai bem culturalmente, um texto que sai bem com pezinhos quentes, ok? Há assim os textos que saem muito bem, não sei. Avançando. Não é para aqui, não é para aqui. Já mostrei isto. Os símbolos aqui são um altar. Escolhi para esta parte, eu já disse o que tinha a dizer sobre isto, escolhi um altar. Não sei se veem este altar, tem duas coisas simbólicas extremamente interessantes. O primeiro tem um pano branco. Como as cores são inúmeras, que seja branco não pode ser atribuível ao acaso. Portanto, que seja branco é um símbolo. E se vocês virem bem, ele é recoberto de losangos. Como é em inúmeras outras formas geométricas, que sejam losangos não pode ser atribuível ao acaso. E se vocês virem bem os losangos, no meio dos losangos, no interior, há qualquer coisa, como uma flor. Isso não é atribuível ao acaso. Como é que nós vamos trabalhar o simbolismo do branco, o simbolismo do losango, o simbolismo da flor no interior do losango, num espaço sagrado? E porquê é que todo este simbolismo é sagrado? É evidente, espero que percebam, não farei qualquer ensaísmo sobre o que perguntei. Portanto, não irei lá pelo lado ensaístico. Ora, vamos para o paleolítico. Portanto, vou recuar sobre os meus verdadeiros dados, que são os de Rachel Lomatov, Amazónia Colombiana, 1960. Vou andar para trás. O que acontece é que autores como Leroy, Gourin ou Gideon mostram, como especialistas, que as cavernas paleolíticas estão cobertas de desenhos deste tipo. Sendo que, para mal deles, não encontram lá a tribo que já morreu. Portanto, não têm lá o xamã, não têm lá o ritual, não podem fazer entrevistas, não têm nenhuma maneira senão olhar para aquilo e tentar fazer várias codificações, interpretações e hipóteses teóricas, mas não podem ir mais além disso. De qualquer maneira, tem aqui um exemplo clássico das cavernas paleolíticas. E o que me interessa aqui é a eliminação da figura humana. De outra maneira, se vocês conhecem os desenhos de Altamira, que são espantosos de capacidade de representação, porque é que não está lá uma mulher ou um homem a dançar um com o outro, ou a fazer amor, ou uma mãe com uma criança de mão dada a ir ao supermercado, não, que não havia, mas porque é que não está lá nada? Vocês já pensaram que a coisa mais importante para perguntar é o que não está lá? Mesmo na arte. As pessoas querem ir a uma exposição de arte e ver o que lá está. O mais interessante é saber porque é que lá não está o que lá não está. Porque é que este pintor lá não pôs o que lá não pôs. É muito mais importante saber o que é que ele lá pôs. Okay? E neste caso, o mais importante é perceber, porque isto tem a ver com o que Freud chama recalcamento ou censura. Lá não pôr, lá não estar, é o recalcamento, é uma função central da vida mental. Isso quer dizer que está ligado à angústia. Nós tendemos a não pôr lá, a não dizer, a não falar, a não mostrar qualquer coisa que nos provoque angústia, mal-estar, inferioridade, acusação por parte de outros, etc. E, portanto, temos mecanismos de defesa e vivemos um certo número de operações de destruição do sentido para que os outros não percebam e nós também não. O que é que nós queríamos ter feito e não fizemos? Basicamente, quase tudo o que nós fizemos era o contrário do que queríamos ter feito. Okay? E somos tão especializados nisto que nem sabemos que não queríamos e não sabemos que não fizemos e não sabemos que recalcámos. Só sabemos que fizemos uma exposição nas Caldas da Rainha. O que é que lá pusemos? Se calhar não tem interesse nenhum que lá pusemos. Falta lá tudo. Falta lá tudo o que é dramático, o que é problemático, o que é violento, o que é inquietante, o que é perigoso, o que é infrator. Finalmente, se calhar, fizemos uma exposição para a burguesia.
A burguesia vai lá, ou não vai lá, a burguesia depois não vai lá. A burguesia não vai lá, a burguesia não compra, o currículo tem mais um item, houve uma senhora que fez um papel a dizer que era muito bonito, ou que sim, ou que não, ou que talvez, ou que está de acordo com os cânones intelectuais das Caldas da Rainha, e mais uma exposição para o currículo, e o currículo já tem 22 exposições, e depois ninguém conhece o artista, mas também não foi mal nenhum, fica tudo na mesma, não é? Mais ou menos. Então, o paleolítico. E vamos avançar. O que eu quero mostrar é que desde muito cedo há uma inscrição de símbolos figurativos em objetos parciais. Esta questão dos objetos parciais é absolutamente central, porque não está trabalhada em nenhuma psicologia nem em nenhuma ciência social. Os objetos parciais, foi descoberto desde muito cedo, são possivelmente aquilo que a criança vê antes de ver o pai e a mãe e os adultos como figuras de corpo inteiro. São partes do corpo. Eventualmente, a mama da mãe que dá de mamar ao filho é um objeto parcial. São objetos parciais os nossos olhos, os nossos ouvidos, os nossos cabelos, o nariz, a língua, as mãos, o pênis, a vagina, os seios, os pés. Tudo o que possa ser destacado e usado como uma parte separada. Essas partes separadas não têm todos o mesmo valor. Têm valores extremamente diferentes. Significam coisas extremamente diferentes em níveis diferentes. Por exemplo, tudo o que tem a ver com o mamar e com o peito das mulheres, das mães, tem um significado extremamente arcaico e poderoso. Tão poderoso que a maior parte das mulheres usa como um instrumento de guerra erótica. Quando uma mulher quer ganhar a guerra, mostra o peito. Abre o decote e está feito. Não é? É o que se chama capital erótico. E é muito utilizado na vida social para fins de guerra e de economia e de outros processos. Certamente o pênis, no caso do homem, os testículos, é um objeto parcial desse tipo e nós teríamos que nos perguntar porque é que na arte ele é fortissimamente interdito. Pôr mulheres nuas de rapa aqui ou de rapa ali, as três graças, a dançar umas com as outras de braço dado, nuas, com os peitos, as vernos de milo, absolutamente irrelevante. Mostrar um homem com um pênis ereto, como sabem, deu imenso trabalho à história, a fazer folhas de parra, ou a partir os pênis a martelo, ou a impedir que eles fossem feitos, ou no cinema a impedir que eles apareçam, pênis em ereção no cinema, lembro do Oshima e do Império dos Cientismos, era japonês, portanto era outra cultura, na cultura europeia. Suponho mesmo que não é normal qualquer coisa desse género. Quando um pênis flácido em fuga por trás de um armário, assim vagamente, e é o que se arranja. Mas isso quer dizer que isso indicia o grau de aflição, mal-estar, mas poder que os objetos parciais têm. Os objetos parciais são importantes. Pela mesma razão, os olhos, ou pela mesma razão, os cabelos. O Sheikh Munir, na minha faculdade, eu convidei o Sheikh Munir para ir apresentar a comunidade muçulmana em Lisboa, à minha faculdade. Eu também trabalhei muito tempo com minorias étnicas. E, a certa altura, o Sheikh Munir esclareceu-me que as mulheres muçulmanas não podiam andar com o cabelo à vista porque nenhum homem se aguentaria de ver o cabelo de uma mulher. Eu, por exemplo, estou a olhar para o cabelo de muitas mulheres, estou bem aguentado, graças a Deus, e não me lembro disso ter qualquer influência. Mas eu me lembro que quando eu era católico de 20 anos, as mulheres iam à missa e punham um véu na cabeça. Para quê? Era por causa das moscas, das aranhas, do poeira do teto? Não. Punham um véu na cabeça e tapavam os cabelos. Bom, portanto, tudo isto que eu estou a falar são objetos parciais. E o que nós vamos falar a seguir é de objetos parciais, que é o contrário de tudo o que se sabe em filosofia, em literatura, em ensaísmo. Ninguém fala de objetos parciais, exceto a psicanálise. E, no entanto, como nós vimos desde os índios tocanos do AOPS, o que se trata é de objetos parciais. E é preciso perceber porquê e o que é que significa. Qual é a economia, o valor heurístico de tudo isto. Estas figuras são figuras do paleolítico. Como vocês veem, representam, obviamente, órgãos sexuais masculinos, mas que têm no meio desenhos.
uns santos que, aliás, vocês conhecem bem, do Alentejo e de Portugal, porque há para aí uma quantidade de muros com... Não sei se as Caldas da Rainha também há em todo o país. É uma constante este desenho em V, invertido, V, invertido, ok? Ou aquelas figuras em cima que nós poderíamos pensar bem como vulvas, vulvas, mas é preciso não arriscar muito nesse caminho. Embora saibamos, por exemplo, na mitologia hindu, o maior de todos os deuses, Indra, o deus da chuva, o equivalente a Júpiter em Roma e a Zeus na Grécia, Indra, o grande deus da chuva, a certa altura aparece com 1000 vaginas no corpo. Todo o pele são desenhos de vaginas, ok? E todos nós sabemos que o máximo da iluminação de um guru de Shiva é que lhe nasça um olho na testa. E esse olho é vertical, não é lateral como o nosso, é vertical. Se fosse na Europa, diríamos que era o olho do demónio. No entanto, para Shiva é o olho que dá a luz, ou que dá a luz, ou que dá a iluminação. Okay? É o terceiro olho. Como vocês sabem, nós portugueses rebaixamos um pouco estas ideias e o nosso terceiro olho está sentado. Não está na testa, nem dá a luz. Ok? Eu não estou a brincar, poderia explicar que teria agora que mudar de registro, de falar das linguagens do inconsciente ou dialetos do inconsciente, que teria que falar da fase anal sádica e do dialeto anal sádico, teria que mudar todo o registro, que seria uma deriva excessiva. Ora, o que é que dizem os especialistas do Paleolítico? Dizem o seguinte: em antropologia, o enigma da emergência paleolítica obsessiva e não casual, de formas abstratas no meio de figurações diretas de homens e animais, raras aliás, levantou interrogações fundamentais. A inscrição de símbolos mágicos figurativos de objetos parciais, a mão, os genitais, não levantava problemas teóricos, diz Gideon. The magic symbols that appear most frequently and over the long periods of prehistory are simple ones. They consist of fragments, the part standing for the whole. A mão, por exemplo, representa o ser humano como um todo. Os genitais representam a fertilidade. Pronto. Portanto, para os arqueólogos isto estava resolvido. Já os símbolos geométricos que acompanhavam estas figuras, como o círculo, revelavam-se para estes autores, à primeira vista, enigmáticos, resistindo à teorização. Esta dificuldade originou pesquisas arqueológicas que levaram à conclusão com Leroy Gourhan, que concluíram que se tratava de uma linguagem simbólica religiosa, a qual tinha como principais referentes os órgãos sexuais e o erotismo e a fecundidade. Tratava-se de um processo paralelo à emergência da linguagem. Aqui tem, por exemplo, um triângulo sobreposto diretamente à zona ventral onde se situa a vulva. Portanto, o triângulo passa a representar a vulva. Portanto, a representação literal do órgão sexual feminino externo não é necessária, porque o triângulo o representa. Portanto, substitui como um código. E Leroy Rouen chega a este quadro, em que mostra a variedade e evolução dos órgãos sexuais que se referem, das representações que se referem ao órgão sexual feminino. Ele considera que estamos numa fase em que, ao mesmo tempo, se dá o nascimento da linguagem e a passagem para o nascimento da escrita. E que estes desenhos são, são uma proto-escrita e que não são meramente representacionais. Não se trata de representar a vulva, trata-se de representar a fecundidade feminina, ou seja, as pulsões de vida e não as pulsões de morte. Está-se de representar, e não só representar, porque estamos a falar do pensamento mágico. O pensamento mágico, quando representa qualquer coisa de bom, isso que é bom acontece. Quando representa qualquer coisa de mau, isso que é mau acontece. Vocês sabem isso da magia, até africana, e do fetichismo. Se eu odiar uma pessoa e tiver uma fotografia dela, posso pegar em dois pregos e espetar nos olhos dessa pessoa, e essa pessoa vai ficar cega. Ok? Ok? Portanto, eu posso agir sobre o outro à distância, por cima da representação dela, chamamos isto de magia.
Portanto, a magia é dotada de uma eficácia que nós recusamos, mas teríamos que ver se, finalmente, nós não estamos desatentos sobre o pensamento mágico e se não há pensamento mágico em 2013, em Lisboa, nas Caldas da Rainha, na Europa e em todo o mundo. Teríamos que ver, aliás, é uma das minhas hipóteses de conclusão para debate, é que gostaria de pensar convosco se a função mágica da mente morreu. Ou pior que isso, alguma função da mente já alguma vez morreu? Ou seja, as funções que nós detectámos, sobretudo nos povos primitivos, como por exemplo a função animista ou a função mágica, essas funções morrem? E se morrem, porque é que nós falamos da magia do amor e da magia da arte? Quando queremos falar, certo, já estamos a falar de magia. Exatamente porque não percebemos como é que o amor e a arte têm um impacto tão brutal, tão ultrapassante, tão fora do controle, como realmente tem essa... E é isso que falamos de magia. Não sabemos explicar, porque nem sequer sabemos negociar nessa área, não é uma questão de mais 5 menos 3 é igual a 2, no amor isso não existe, não, os números não contam, as operações matemáticas não funcionam, não sabemos explicar o impacto do outro sobre nós e o nosso impacto sobre o outro, e não sabemos explicar o impacto do casal sobre a vida que antes era sem casal. Só sabemos é que há impacto, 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 como a arte. Finalmente, a arte é uma questão de impacto e não sabemos falar dele, nem sequer as pessoas que escrevem sobre a arte não sabem falar sobre o impacto ou a falta dela, frequentemente escondendo que não há impacto nenhum, em certos casos. Se, inicialmente, as inscrições libidinais eram da ordem do plano, eram da ordem do desenho, era da ordem da inscrição no plano, com a saída da caverna, e era bom ler, voltar a ler a alegoria da caverna de Platão para enriquecer o que estou a dizer, com a saída da caverna, eu diria, com a saída do mundo das mães e do mundo feminino e do mundo da gravidez e do mundo familiarista, para o espaço externo solar, como na alegoria da caverna, vemos um fenómeno muito interessante, que é o nascimento da escultura. Tinha nascido do desenho, agora nasce a escultura. E o que é que faz a escultura? Órgãos sexuais. Enormes. Está imenso trabalho. Pedras pesadíssimas. Alguns ministros pesavam 200 toneladas. Alguns ministros foram arrastados durante 60 quilómetros. Sabe-se hoje onde é que eram as pedreiras de onde foram tiradas as pedras. Portanto, temos, de repente, todo um povo a querer fazer arte ou magia. Arte ou magia. O que é que eles queriam fazer? Pegando em objetos parciais, por exemplo, não há nenhuma estátua de um ser humano, homem ou mulher, neste contexto, com esta dimensão. São objetos parciais. Sabemos destes objetos parciais que, no século XVIII, na França, ainda as mulheres rurais iam esfregar os seus órgãos genitais em menhires, acreditando que, dado que supunham que eram estéreis, ficariam grávidas. Portanto, uma mulher supostamente estéril, o que tinha que fazer era levantar as saias e ir roçar o órgão genital num menhir que poderia ter 20 metros de altura, uma pedra fria, para engravidar. Estamos em plena magia, não se conhece a relação de causa e efeito entre o granito, a vulva e o bebê. Não, esta relação não é conhecida. Mas, de qualquer maneira, poderíamos dizer que a fé move montanhas, como vocês sabem, e estamos a falar daquilo que os cristãos chamaram muito mais tarde da fé, mas estamos aqui numa fé sem Bíblia, ou seja, na crença, e na crença mágica, e estamos em funções mentais. Vocês podem dizer assim, epa, que horror, pai, isto não é nada racional, isto não é nada racional. Eu não quero saber, como antropólogo, nem como psicanalista, não quero saber o que é racional. Racional é uma coisa que começa na letra R, está no dicionário, entre outras letras erros e não serve para nada para eu perceber o mundo. A noção de razão ou de racional. Eu quero saber o que é que se passa no mundo. O que é que se passa em nós? O que é que se passa na arte? Ora, tem aqui o exemplo seguinte, que é a passagem para o mundo solar, para fora das cavernas e para o nascimento da escultura, novamente na base de objetos parciais. Se eu tivesse tempo, podia-vos agora, com outro PowerPoint, falar 2 horas disto, só disto. Okay. Tenho todo o material para isso, mas não cabe aqui.
Ora, isto é assim. Para que lado é que é? Escape. E agora é para aqui? Para aqui. Ah, cheguei à Amazónia. Pronto, cheguei ao ponto de partida. E tem aqui as selvas malocas dos índios Tucano e dos Dzana, do Aupés, na Colômbia, na Amazónia colombiana, as grandes casas comunais e os seus desenhos. O que é que o Rajal Dolmatov descobriu? Já disse, ele descobriu algo que liga ao Paleolítico, é que os xamãs continuavam a fazer inscrições rupestres, quer dentro de grutas, quer nas rochas do rio. E grande parte da mitologia, ainda por cima dispunham da sua mitologia perfeitamente transferível, eles tinham rituais, mitologia e inscrições rupestres, tudo ligado entre si. Ou seja, tinham todas as cartas do baralho que se tinham perdido noutros contextos. A ligação entre estas cartas do baralho. E volto a dizer, se quiserem ler os de Zana, o artigo sobre os alucinógenos, no caso, são artigos extremamente interessantes, mas eu não posso perder tempo com isso agora. Ou seja, Rochel Dolmatov acedeu num povo vivo a qualquer coisa que era equivalente, do ponto de vista estrutural dinâmico, às vivências dos povos paleolíticos de há 30 mil anos atrás. Esse é que é o salto importante. Por outro lado, ele descobriu, já vos disse, que eles faziam uso de uma linguagem com uma elevada carga erótica, combinando símbolos de órgãos genitais, dos produtos desses órgãos genitais, como o esperma, e símbolos de vários tipos de atos sexuais, como, por exemplo, três tipos de atos sexuais, que seriam o incesto, o casamento legítimo e o ato sexual em si mesmo. E eles discriminavam entre três hipóteses, e ainda símbolos das linhagens. E as linhagens são aquilo que nos faz existir no tempo. O bisavô, o avô, o filho do avô, o meu pai, eu. Não é? Ou seja, o que eles estão a representar é a persistência da vida na vida. Através da morte de cada pessoa da família, a minha família, os Pererabastos, continuam a existir. Portanto, estamos a falar de poluções de vida. Basicamente, o que estamos a falar é de poluções de vida. Isto quer dizer que, embora eles não desconheçam que pode haver o ato sexual pelo prazer, o que os portugueses chamam a queca, suponho que é nas Caldas da Rainha, não é proibido, não? Não sei. Não. Eu não sei os códigos locais. Eles não estão a falar disso. Eles não estão a falar de sexologia. Não estão a falar do ponto G. Não estão a falar do prazer não sei quê. Não estão a falar do gozo e do orgasmo, não estão a falar nada disso. Eles estão, como é próprio de toda esta arte fala do drama que se passa entre a vida e a morte. E toda a arte é posta ao serviço da persistência da vida contra a morte. O que está aqui é uma luta pela vida. Finalmente, esta linguagem era associada a um trio de cores simbólicas sobrepostas aos desenhos e que tinham ou representavam três aquetantes simbólicos. Os pais, ou conjunto dos homens pais, dois tipos de mulheres, as mães e as esposas, e em todos estes povos há um conflito enorme entre mães e esposas, entre esposas e sogras, as mães dos homens, fortíssimo, tanto que um número muito importante destes povos são altíssimamente misóginos. Misoginia não é uma descoberta da Europa do século XX, a misoginia é de uma enorme violência fantasmática e delirante em povos a que chamamos primitivos. Ou seja, as mulheres estão mal. As mulheres esposas, quem estão bem são as mães. E, portanto, as feministas nunca perceberam nada quando dizem que há um problema entre homens e mulheres, o que seria um problema binário e categorial logo filosófico, quando o problema é triádico, que é entre os filhos da mãe, a mãe do filho e a esposa. Duas mulheres e um homem. Aí é que é a estrutura verdadeira não opõe homens a mulheres, opõe a aliança entre um filho e uma mãe contra a esposa do filho. E em muitos povos, por exemplo, na Índia, isto dá por ano um número relativamente forte de mulheres incendiadas. É uma ameaçada porque elas cozinham e de vez em quando, não se sabe bem, entram a arder. Ardem. Acontece muito na Índia as esposas que estão a cozinhar arderem, mas sabe-se bem o que é que se passa. Elas são incendiadas. Elas são mortas.
Isto que eu disse, de que o simbolismo não passa só pelos desenhos, também passa pelas cores, obriga-me a fazer um parêntese para dizer que há todo um longo estudo que diz que este tipo de simbolismo que eu estou a falar tem muito mais dimensões do que eu estou a falar. Ok? Não estou a fazer uma aula sobre simbolismo, porque senão tinha que falar do simbolismo do dia e da noite e da circulação dia-noite, e teria que falar do simbolismo espacial da esquerda, da direita, do espaço alto e do espaço em baixo. O cima e o baixo, a esquerda e a direita. Em quase todos os povos do mundo, esquerda quer dizer as mulheres, a doença e o negativo. E a direita quer dizer os homens, a força, a saúde e os Neuer, do Evans Pritchard, dos Ndembo, dos Victor Turner. Ou seja, aliás, não é por acaso que a esquerda, em algumas línguas, se diz a sinistra, aquilo que é sinistro. Okay? A esquerda e a noite, a esquerda e a morte. Isso quer dizer que em muitos povos a vida é atribuída ao esforço dos homens, e daí que a religião é masculina, e daí que os homens é que garantem a persistência da vida, e daí que os homens, nesses casos, suspeitam enormemente que as mulheres são bruxas e querem a morte, ou a esterilidade deles. E era outra aula, também tinha imenso material, mas não posso ir por aí. Só para vos dizer, atenção, o simbólico é muito mais forte que a cor e que as formas do desenho abrangem, pelo menos, as grandes orientações do espaço. E, certamente, alguns outros símbolos cósmicos, como o Sol e a Lua, que também não falarei. Esta decoração das casas comunais, dos terreiros religiosos, da cestaria, se vocês derem a volta em Portugal, vocês encontram também, e muito mais extensivamente, transposta para a roupa. A roupa, façam um trabalho de pesquisa, e encontrarão rapidamente, primeiro pelas cores da roupa, mas sobretudo pelas formas ou desenhos que existem na roupa, todo um estendal de formas geométricas, em homens e em mulheres, que se tornaria uma boa tese de doutoramento. Não sei se aqui alguém faz tese de doutoramento, mas seria uma boa pesquisa. Estou a insinuar que há uma pesquisa não feita. De cujo modelo mais simples se chama a calçada portuguesa. O símbolo mais forte que eu conheço de tudo que estudei até hoje é o losango. E a calçada portuguesa é um chão de losangos. Talvez fosse bom pensar porquê. O losango, obviamente, é o órgão sexual feminino. Para os tucanos de Baupés, se o losango for só um losango sem mais nada no meio, quer dizer que a mulher é estéril. Se tiver uma pintinha no meio, quer dizer que a mulher está grávida. Portanto, um losango com uma pintinha no meio é bastante diferente de um losango sem uma pintinha no meio. Se vocês derem uma volta por Lisboa, verão a constância de losangos com uma pequena flor no meio do losango. É uma constante nas janelas, nas ferrarias das varandas, nos azulejos até das casas de banho, das frontarias. Há prédios inteiros cobertos de losangos com uma florzinha no meio. Inteiro. Eu podia-vos agora passar 30 fotografias que não passo. Estou-vos a dizer também, aqui está outra tese de doutoramento a fazer, não sei se há aqui alguém de design, mas talvez fosse interessante fazer uma pesquisa sobre, em Portugal, o design das roupas das pessoas. Talvez fosse interessante. Ou o design das portas, das janelas, das ferrarias, das varandas. Okay? Ora, aqui tem o sistema simples de 20 elementos que não sou eu, é o Rachel Lomatov que selecionou. Eu estava a falar de losango, que aqui é o 2. Os motivos do tucano, dos tucano. Já vos disse que estes desenhos, todos os homens iniciados lhes atribuíam um sentido e era sempre o mesmo. E já disse, esse sentido era erótico. Portanto, isto estou a repetir. Vamos avançar. Para que é que servia isso? Para que é que serve isto tudo? Bom, o Rachel Lomatov, no resto do livro, dá pistas. Eles, tucanos, vivem, acreditam eles,
ligados por um cordão umbilical de tipo prateado, que vai por dentro do rio, até a altitude debaixo da terra que eles não veem, que é o Rio de Leite e a Casa de Leite, onde estão os antepassados, que aliás são eternos e sempre vivos, e ao qual eles voltarão, mas estando já e sempre todos os dias ligados por um cordão umbilical. E eles são ameaçados pelos urubus. Os urubus são grandes pássaros necrófagos que os querem levar para a Via Láctea. A Via Láctea é assim uma espécie de canto de esgoto celeste, de detritos, de dejetos. E eles não querem ser levados para lá porque eles querem ir para o Rio de Leite e para a Casa de Leite, ou seja, querem retornar à vida intrauterina, numa linguagem óbvia, até porque estão ligados por um cordão umbilical que por acaso nenhum antropólogo viu, o que é uma ameaçada porque eles dizem que está lá e os antropólogos não veem. Acontece muito boa gente. Mas como vocês sabem, com o cristianismo, os cristãos também dizem que há imensa coisa que está aqui, por exemplo, o meu anjo da guarda, a minha companhia, guarda a minha alma de noite e dia, eu olho sempre para trás e ainda não ouvi o anjo da guarda, não sei onde é que ele anda, mas estou a minha companhia, não vejo. Ok, e os antropólogos não veem o cordão umbilical dos tucanos. Estamos todos. Ou seja, o delírio é exatamente o mesmo, não se preocupem, porque a função delirante da mente não se cedeu um milímetro até hoje, ok? Acrescentando eu que função delirante não tem nada a ver com ser psicótico, isso é a fraude dos psiquiatras. Psiquiatras querem nos convencer que pessoas com alucinações e delírios seriam 1 a 3% da população, quando é verdade é que são 99 a 100% da população, okay? Praticamente não há pobres sem religião e não há religião não delirante. O que é interessante para um antropólogo como eu nas religiões delirantes é que se eu estou, por exemplo, no Gujarat, o Brahman, que é o meu grande informante, se ria bandeiras despregadas dos católicos da Europa e diz: eles são totalmente malucos, vocês são totalmente malucos. Vocês conseguem gritar naquelas coisas? Mas a religião hindu é muito superior. Essa sim é verdadeira. Então vocês acreditam em virgens que engravidam assim que pelo iPod, ou como é que é, as coisas que vocês acreditam. E eu olho para eles e não digo nada, porque também não tenho nada a dizer, mas eles acreditam que a certa altura o Shiva, que era pai do Ganesh, cortou a cabeça ao filho que era adolescente e estava a tomar conta da mãe nua que estava a tomar banho. Ele, Shiva, era um yogi, tinha ido para a floresta dos Himalaias, com uma cabeça de tigre a tapar os genitais, e uma serpente, e uma lua, e mais não sei o quê, mãe nu, como o Cristo. Os ascetas adoram andar de fraldas, bastante pó nu. E depois fartou-se de ser yogi e voltou para a casa da mulher. Quando chegou, estava um adolescente à porta, ele disse: abre a porta que eu quero falar com a Parvati. Ele disse: não abre nada, que é a minha mãe. Era só o que faltava, está nua a tomar banho. E ele irritou-se, pegou no alfanje e cortou-lhe a cabeça. E a mulher saiu, não sei se cobriu ou não, saiu e disse: ai, homem, cortaste a cabeça ao teu filho. Ele nunca tinha visto o filho, tinha sido embora. Ai, homem. E dizia ele: ah, eu sou Deus, não tem importância nenhuma, passa aí outro ser qualquer, eu corto a cabeça e prendo o lugar do meu filho, está tudo bem. Passou o elefante sagrado dele, que era branco e muito grande, ele cortou a cabeça, ele era um homem de palavra, cortou a cabeça ao elefante e meteu em cima do filho. E eu estou, desde 1990, para perceber como é que se mete uma cabeça de elefante no pescoço de um adolescente. Chama-se Ganesh, é o grande deus da Índia. E como é que há um deus macaco que é o chefe dos exércitos? Ainda também não percebi o deus macaco que é o chefe dos exércitos. Mas não faz mal nenhum, porque as religiões são assim, ok? Vistas de dentro, é como as religiões são como o amor, não sei se já perceberam. Visto de dentro está tudo bem, visto de fora está tudo disparatado, mas está bem. É tal e qual assim. Ui! Bom, avançando para a parte que realmente interessa, já vos disse que Rachel Lomatoff inventou a teoria dos fosfenas, que não faz nenhum sentido, a comparação não faz sentido, tudo isto eu já disse. O que é que eu fiz? Portanto, eu sou antropólogo, sou psicanalista, o que é que eu fiz? Eu fiz a pergunta central de toda a antropologia. A antropologia racionalista do século XX diz que a diferença cultural entre os povos é meramente circunstancial e atribuível ao acaso. Eles desenvolveram-se num certo nicho, as Ilhas Trobriand, de outro sítio qualquer. Tiveram uma história independente. Percebem que isto é o modelo de Darwin e dos tentilhões das Ilhas Galápagos.
Portanto, ficaram com um bico diferente ou com as penas de cor diferente porque se desenvolveram num contexto diferente. Portanto, todas as diferenças culturais vêm de desenvolvimentos independentes e isto chamou-se relativismo cultural. Ora, antes disto havia autores que andavam à procura de universais. Será que existem universais humanos que não decorram de desenvolvimentos independentes e casuais em contextos ou nichos casuais? Bom, eu resolvi pôr esta pergunta a partir daqui. Será que o alfabeto visual abstrato dos tucanos é uma coisa casual, circunstancial, foi ali na Amazónia colombiana, não é no resto do mundo, terá a ver connosco, mesmo que façamos desenhos semelhantes, também não tem a ver com os desenhos que nós fazemos, que desenvolveram independentemente de outro contexto, com outra história, outra cultura, outra civilização. Será que sim ou será que é o contrário? Bom, então o que é que eu fiz? Criei um instrumento de pesquisa. O que é um instrumento de pesquisa é a possibilidade de não ser um ensaísta e de ser um cientista. Portanto, o que é que eu fiz? Criei um instrumento de pesquisa com 4 dimensões. Uma dimensão era a dimensão visual e era o sistema de símbolos dos índios tucanos do Alpes. Mas aí resolvi perder 3 anos e andei pelas ruas de Lisboa e também de outras cidades da Europa e da Ásia, mas sobretudo de Lisboa, à procura se havia nas nossas casas, ou nas nossas solarias, ou nas nossas cestarias, ou se nós também fazíamos aquelas coisas geométricas. E enchi cadernos inteiros sobre isso. Ah, claro que há. Imenso. As nossas casas estão cobertas de simbolismo. Então, desde passado muito remoto. Muito remoto. Igrejas muito antigas, com mais de 500 anos, também o têm. Então, organizei um campo visual com 10 símbolos dos índios tucanos do Alpes e 10 símbolos de Lisboa. E misturei-os. Quem fosse olhar não sabia do que é que estava a ver. Eram desenhos geométricos abstratos. Estão aqui os que eu criei. Estes 20, metade são dos índios tucanos do Alpes na Colômbia, do lado do Pacífico. 10 são de Lisboa. O que é que eu fiz mais? Fui pegar em livros de antropologia e descobri que havia vários antropólogos que diziam que povos tinham linguagens simbólicas de tipo verbal. Normalmente eram formadas por pares de palavras, como seco e úmido, ou quente e frio, ou masculino e feminino, ou vivo e morto, ou luminoso e escuro, ou estéril e fecundo, ou sexuado e assexuado, enfim, pares de palavras que para esses povos, neste caso estou a pensar povos da Nova Guiné. Agora saí da Amazónia colombiana e fui para a Nova Guiné. Isto como antropólogo não se faz. É muito feio o que eu fiz. Porque furei totalmente os pressupostos teóricos do relativismo cultural. E, portanto, fui testar exatamente a hipótese oposta. E juntei e meti o campo visual meio da Amazónia, meio de Lisboa, um campo verbal simbólico totalmente da Nova Guiné, um terceiro campo que eram as referências libidinais diretas que os índios da Amazónia faziam àqueles desenhos, pênis, vagina, ok, e um quarto campo, a que eu chamei o campo identitário, visto na minha hipótese, para além de Freud, e faltou a Freud, a principal dimensão do delírio humano são os processos identitários. Portanto, já vou explicar o que é que eu quero dizer com o processo de tese, o que é que eu fiz. Portanto, juntei estas 4 coisas e peguei em 5 turmas, cada uma com 30 alunos, durante 5 anos, e propus-lhes que preenchessem, isto é um exemplo de um prédio de Lisboa, um Ocalhas, com os seus símbolos, vários tipos de símbolos, como veem, são diferentes entre si, podem estar na mesma fachada, mas não é sempre a mesma coisa. Isto é uma coisa, isto é outra coisa, isto é outra coisa, isto é, bom, aqueles são outra coisa, etc. As palavras que eu escolhi dos Papua da Nova Guiné foram alto, forte, quente, seco,
duro, espiritual e imortal, contra curto, fraco, frio, úmido, fértil, worldly, não sei o quê, mortal, e estas palavras seriam femininas e as primeiras seriam masculinas. Sai de autores da Nova Guiné. O que estes autores também chamam a atenção é que todas estas categorias, no fundo, opõem homens a mulheres. Trata-se de categorias do feminino contra categorias do masculino, e cada grupo destas categorias refere-se ao feminino por oposição ao masculino. Portanto, uma espécie de debate cultural sobre o que é ser mulher ou homem, quanto vale uma mulher, quanto vale um homem, são mulheres e homens no meio disto tudo. O terceiro campo eram os referentes libidinais, e eu incluí, inclusive, em certas das pesquisas, alguns dos referentes que eu achei negativos, como as fezes e a menstruação, que não estavam no caso dos índios tucanos, mas quis testar para a Europa a hipótese negativa. No campo identitário, o que se passa é que nós somos um conjunto de identidades. Somos brancos, em geral, podemos não ser, mas em geral, estatisticamente. Somos homens ou mulheres, somos novos ou idosos, portanto temos um referencial etário, temos um referencial de género, temos um referencial nacional, portuguesas, temos um referencial racial ou étnico, temos referenciais religiosos, desportivos, partidários, o que quiserem. Portanto, um ser humano é um conjunto, é um cluster de identidades sobrepostas que nós tentamos manejar a nosso favor contra o outro, basicamente. Mas esta parte é que me importa menos explorar hoje. O que quer dizer que depois de eu conseguir que uma pessoa pegasse num desenho, metesse 5 palavras escolhidas por ela embaixo, metesse um referente à maneira dos tucanos, diretamente libidinal, ou dissesse, não quer nada disso, nenhum. Que era uma das liberdades das pessoas, dizer, não tem sentido nada disso, não liga nada disso. Eu também pedi às pessoas que no final dos 20 dissessem, agora escolhe um para ti, e escolhe outro para o teu namorado, e escolhe outro para o Passos Coelho, e escolhe outro para a Troika, e escolhe outro... Enfim, estou a dar exemplos patetas para não ir mais direto, mas, por exemplo, na Índia, eu estudei com emblemas identitários toda a estrutura religiosa dos deuses da Índia, mais toda a estrutura do parentesco da Índia, que é muito complicado, a partir de emblemas identitários, e foi extremamente fecundo, do ponto de vista heurístico, ter seguido uma linha tão indireta, a que chamamos, no fundo, um teste projetivo. Os testes projetivos foram feitos desde Jung, 1902, Rorschach, 1921, Murray, 1935, foram sempre feitos para a clínica, ou seja, para pessoas perturbadas que se queriam estudar através de testes clínicos. Este teste que eu fiz é um instrumento de pesquisa, não tem qualquer função clínica. Não me interessa a função. Podia ter. Se eu quisesse, tinha. Se eu quisesse medir o que é que a Isabel respondeu, eu poderia ver o que é que a Isabel respondeu face a um padrão geral de mulheres. Mas nunca fiz, nem quero fazer, nem é um teste clínico, isto é um teste cultural. Portanto, o que eu quero fazer é investigação científica. Agora vamos lá à parte mais difícil. Ao fim de meia dúzia de anos de pesquisa, os resultados eram claros. A função simbólica que gera a utilização destes alfabetos visuais libidinais tanto se manifestava entre os índios da Amazónia na década de 60, como era manejada com destreza inconsciente, independente de qualquer sociabilização infantil ou educação cultural específica, entre liceais hindus de Diu, hindus de origem moçambicana, estudantes residentes em Lisboa, universitários, portugueses e brasileiros, e em todos os casos dava origem à utilização simbólica e emblemática ativa deste complexo processo associativo, codificador projetivo inconsciente de formas abstratas, com uma quádrupla dimensão artística, erótica, identitária e mágica. Ou seja, eu utilizei amostras
150 estudantes universitários da minha faculdade de Lisboa. Em DIU utilizei uma amostra extensa de jovens adultos de DIU. Em Lisboa utilizei uma amostra extensa de adultos vindos de Moçambique hindus, de religião. Do Brasil utilizei uma amostra de estudantes universitários brasileiros. Tinha uma colega que era professora no Brasil e ela fez o favor de colaborar nesta pesquisa. Ora, o que dá é sempre a mesma coisa. Nada é atribuível ao acaso. Pessoas que não se conhecem, pessoas que não se consultam entre si, pessoas que não foram educadas para isto, até foram educadas para o contrário, porque são racionalistas na sua educação. Acabam por fornecer respostas que convergem de tal maneira significativamente que isso não pode ser atribuível ao acaso, o que obriga a pensar como é que a mente humana, sem ter sido educada, não foi à escola, não aprendeu na primária, não aprendeu no liceu, pelo contrário, até não lhe ensinaram nada, em Belas Artes também não lhe ensinaram nada disto, como é que eu fiz também com alunos de História da Arte da Nova, como é que as pessoas respondem sem se consultar de uma maneira absolutamente significativa e não atribuível ao acaso. E a única resposta que eu conheço, até hoje, em todos os que eu chamo supermercado das teorias, é a teoria freudiana. A teoria freudiana implica a existência de uma função mental arcaica, mais arcaica que a consciência e a razão, portanto, mais, de raiz mais infantil, mais próximo do corpo e das relações eróticas, a que chama o inconsciente. E o inconsciente, diz Freud, é a fonte de toda a cultura e toda a civilização e toda a arte, ou seja, é a fonte de onde jorra tudo o resto. E é basicamente simbólica. O inconsciente é basicamente simbólico, é basicamente erótico, ou libidinal, se quiserem, e é basicamente centrada exatamente nos objetos parciais. Portanto, estamos a encontrar perfeitamente aquilo que faria parte das hipóteses freudianas, mas agora numa escala que ele não usou, porque ele trabalhou com neuróticos, em divã, em clínica, e eu trabalhei com centenas de pessoas num contexto de pesquisa universitária. Mas estamos na mesma situação, o inconsciente parece irrefutavelmente ser a fonte daquilo que estamos a encontrar aqui. Ou seja, uma linguagem que vocês não negociaram. Vamos lá ver se eu digo o que eu quero dizer. Faz parte de toda a linguística racionalista que a função principal da linguagem é a comunicação consciente. E que a comunicação consciente se faz através de códigos conscientes. O emissor tem um código e usa o código e faz uma mensagem para o receptor que descodifica a mensagem porque tem exatamente o mesmo código e tudo isso passa no nível da consciência. O que eu estou a dizer é que o verdadeiro emissor é o nosso inconsciente e não a nossa consciência, que os códigos não são conhecidos da nossa consciência, mas existem, e que o receptor, numa comunicação de inconsciente a inconsciente, recebe o impacto de uma mensagem que não descodifica na área da consciência. Portanto, ou opor-me a Jacobson, a Saussure e a todos os linguistas racionalistas no que estou a dizer. Aqui posso-vos dar alguns dados quantitativos e alguns dos perfis que saíram. Estou a dar o caso de uma turma de 30 pessoas, estudantes universitários. Por exemplo, o primeiro desenho aparece definido como somatório integrado de 30 pessoas que não se conheciam nem se consultaram, como sendo fértil, feminino, luminoso, passivo, pacífico, forte, limpo, assexual, distante, frio, infantil, infeliz, isolado. Bom, simplesmente eu não confio nestes números muito pequenos, estes números pequenos não interessam, até são os números muito fortes. Porque é que este desenho é fértil e não é estéril? E porque é que é tão fortemente ou tão claramente fértil que não é estéril? Porque se vocês virem, existem outros desenhos destes em que o conceito estéril existe. Por exemplo, este. O segundo de baixo. Em que os valores para estéril assumem já um valor relativamente forte. De qualquer maneira,
Se olharem para o segundo, que é masculino, no fundo o primeiro é um símbolo do órgão sexual feminino, era uma oval, aqui está distorcido. O segundo aparece claramente como masculino, fértil, agressivo, forte, ativo, superior, sexual, escuro. Porquê escuro e não luminoso? Porquê é que o feminino é luminoso e o masculino é escuro? Temos que pensar porquê é que o nosso inconsciente diz estas coisas assim. O terceiro aparece com um perfil brilhante, frio, estéril. Olha, está um... e assim sucessivamente. O terceiro é fértil, bom, por aí fora. Qual é o critério para pensar sobre isto? É assim, se as pessoas tivessem a atribuir estas palavras ao acaso, quiser, cada uma escolhesse 5 das 30 hipóteses ou 20 e tal hipóteses, se as pessoas dissessem, ah, ok, professor, quer que a gente ponha aqui umas palavras ao acaso? Então, matematicamente, não deveria haver qualquer diferenciação. Atribuído ao acaso, não deveria haver diferenciação. Portanto, finalmente, estes valores deviam ser mais ou menos iguais uns aos outros. Era a hipótese nula. Feito ao acaso. Não havia fator, ou agente, ou causa da diferenciação. Mas a diferenciação é nítida. É muito nítida. E, portanto, nesse sentido, afasta-se totalmente os critérios de atribuição ao acaso. Isto não é atribuível ao acaso. Como não é atribuível ao acaso, o resto. Quando eu pedi às pessoas que usassem, quer para os símbolos de Lisboa, quer para os símbolos dos tucanos, aqueles tais referentes libidinais, pênis, vagina, esperma, útero, seios, etc., casamento legítimo, incesto, etc., quando eu pedi que usassem, ou nenhum, havia lá, ou nenhum, se nada diz que lhe diz nada, ponha nenhum, escreva nenhum, nada disto, ou seja, nada. O que acontece é que a estes desenhos, por exemplo, no primeiro caso, 90% das pessoas atribuem sentido. Podiam ter dito que não tinha sentido, mas 90% dizem que tem sentido. Okay? E em quase todos eles, por aí fora, 88, 86, 85, 84, estas figuras têm sentido. Ora, aqui está um paradoxo. Figuras geométricas têm sentido. Os meus 150 alunos disseram que tinha. E disseram de maneira não dubitativa, não se pode enganar, não podemos fugir do que eles disseram. Eles disseram sim, tem sentido, com certeza. Okay? Sejam figuras de Lisboa dos tucanos. A segunda vem dos tucanos, a sexta vem dos tucanos, a sétima vem dos tucanos, para os tucanos quer dizer esperma. Tem. Mais do que isso, não só elas têm sentido, mas como as pessoas tinham 10 a 11 hipóteses alternativas de escolher qual sentido tinham, vocês podem ver, por exemplo, estas quatro figuras que eu escolhi, para 10 hipóteses, se as pessoas respondessem ao acaso, deveriam ter atribuído mais ou menos 10% de cada uma das hipóteses. Estavam a responder ao acaso, aquilo para elas não significava nada, estavam a querer agradar o professor é maluco, ele quer que a gente faça isto, a gente já faz isso embora, vamos lá, deixa lá acabar o papel, que ele quer que eu preencha, e começavam a responder ao acaso. Ok, então seria um equilíbrio de 10% para as 10 hipóteses, não é? Mas não é, não é. Por exemplo, o primeiro desenho de Lisboa era o desenho que constituía a minha escada do meu prédio. A minha escada do meu prédio era feita por uma sucessão disto com um corrimão. Foi daí que eu tirei. Claramente, para estas pessoas, para 65% das pessoas, era claramente uma referência ao órgão sexual masculino. Não era 10%, era 65%. Uma referência ao órgão sexual masculino. A figura 8, que é conhecida como amêndoa, em Itália, por exemplo, mandorla, tinha 52% de referências ao órgão sexual feminino. A figura 1, que era dos tucanos, tinha a mesma concentração para útero e gravidez. E a última figura, 14, que eu retirei ali da Almirante Reis, ao pé do Cinema Império, tinha 51,3% para referências do ato sexual.
Um desenho geométrico tem uma coisa a ver com o ato sexual ou com o órgão sexual masculino ou feminino? Tem? Bom, então estamos num mundo novo. Então, finalmente, tínhamos escapado à nossa consciência que a abstração não existe e que a geometria não é abstrata. Dito de outra maneira, se eu não estou a ver mal, eu liquidei a antropologia que tinha estudado. A antropologia que é ensinada nas faculdades é a antropologia norte-americana do relativismo cultural. É de raiz sociológica e explica os fenómenos através de emergência independente de povos que não se contactaram uns com os outros, portanto se tornaram diferentes uns dos outros, criaram uma língua, uma religião, tudo diferente. Ora, o que aqui aparece, que aliás corresponde a outros autores mais antigos, é exatamente a ideia de universais, e que os universais dependem do funcionamento da mente, que é um funcionamento universal. E então temos que falar de funções universais da mente, e eu diria, a arte é uma função universal da mente. O simbolismo é uma função, a religião é uma função universal da mente, a magia é uma função universal da mente. Então, a psicologia pode ser deitada para o lixo, porque a psicologia não é um conjunto de sensações, percepções, atenções, memórias, raciocínios, como querem os racionalistas do século XIX, não é? O David Hume, o Locke e o... Não. A mente é formada por funções de magia, funções religiosas, funções animistas, funções de comunicação de inconsciente a inconsciente, funções erotizantes. Há imensas funções da mente que não foram estudadas por nenhum psicólogo. E era preciso não recomeçar a estudar a psicologia de acordo com outras premissas. Diga-se de passagem que Freud disse isto e propô-lo. Eu não estou agora a descobrir nenhuma pólvora, ok? Freud disse muito claramente, era preciso eliminar a psicologia académica das funções da mente e recomeçar a ensinar a psicologia a partir da psicanálise, porque ela foi muito mais longe de todos os conhecimentos anteriores. Pronto. Para ir mais para perto de vocês, gostava que vocês vissem que se nós saíssemos das cavernas de Altamira e do Paleolítico e dos menhirs e dos dómans e da Amazónia e das Malocas e dos desenhos dos tucanos e dos meus estudantes de antropologia, e se eu me aproximasse de vocês através da arte, eu gostaria que vocês vissem se não aparece a mesma coisa na arte moderna, mesmo quando ela o tenta negar, ou tenta inibir, ou tenta racionalizar através da conceptualidade, o conceptualismo, a arte conceptual. Esta figura é uma figura do João Vieira. É um dos trabalhos mais antigos do João Vieira. Esteve durante muito tempo, acho que na Brasileira do Chiado. E as figuras que eu vos vou mostrar a seguir, todas elas têm as mesmas... por exemplo, não sei se aqui se vê, mas há aqui um losango com uma silhueta avermelhada dentro, que é muito obviamente um órgão sexual feminino. E é um losango, não é uma pessoa, não é o corpo de uma pessoa, não representa uma pessoa, representa um losango. Mas por que raio é que o Mário Cesarini quis fazer isto desta maneira? E porquê que o Nadir Afonso gastou uma tela de não sei quantos metros quadrados em 1952, lhe chamou espaço ilimitado e fez isto? Aliás, toda a obra dele é uma repetição disto. Estão aqui todos os símbolos. Ele sabia? Não. Aliás, o Rachel Lomatoff ainda não tinha feito o trabalho dele, só fez 10 a 15 anos mais tarde. O mais Mário Cesarinis. E aqui temos figuras humanas no útero. Ou aqui temos algo que não é preciso ser muito dotado para ver um órgão sexual feminino. Naquela figura. Ou o Victor Willing, marido da Paula Rego,
tem este tríptico que a Paula Rico diz que foi o melhor trabalho do marido. O marido morreu com uma doença cerebral e que ela declara o melhor trabalho do marido. Tinha um longo texto quando eu lá fui sobre este trabalho. Não sei se veem que ele tem, este trabalho tem algo ao centro que é um sujeito que lá não está. E voltamos sempre ao sujeito que lá não está e à figura humana que lá não está. E ao que lá não está. E o que lá não está em nós todos é a identidade. Porque a identidade é a única coisa que não é substantiva em ninguém. A identidade não é substantiva. A identidade é o grande enigma da nossa vida. Estamos sempre a construí-la e a destruí-la. Todos têm ideias sobre a nossa identidade que não coincidem com a nossa, nós temos ideias sobre a identidade dos outros que não coincidem com a dos outros. A identidade é o aspecto mais imaterial, portanto, mais artístico. E ao meio deveria estar um homem sentado. E está ali a bolsa dele pendurada e ele está a olhar para a direita dele, está a olhar para ali, mas não está lá. O que está são dois simbolismos. Repararam, à esquerda e à direita, que há dois simbolismos. Os dois grandes simbolismos da história da humanidade. Um simbolismo tipicamente feminino, que é o simbolismo vegetal. O simbolismo vegetal é a coisa mais fácil, mais óbvia, mais comum, mais perto do povo. Suponho que vocês ouviram cantar, no Natal pelo menos, aquela canção que diz: olhei para o céu que estava estrelado, vi o Deus menino nas palhas deitado, esquecido, filho de uma rosa, num cravo nascido. Que é um ato sexual interessantíssimo, eu gosto. O ato sexual da rosa com o cravo. Bom, a rosa, obviamente, é o símbolo mais universal do órgão sexual feminino. E, obviamente, a rosa vermelha é o símbolo sexual da noiva desvirginada. E nós falamos em... Desflorescer, não. Desflorar. Bom, sabem o que é a flor? Portanto, toda a gente sabe o que é a flor. A flor é aquilo que, se vocês forem lá, dá fruto. A seguir. É a flor e o fruto. São símbolos tipicamente femininos. A planta é a família. O vaso é o próprio corpo da mulher. Isto é medieval, a ideia do corpo da mulher como um vaso. O bebê é a semente metida no vaso. Compete ao homem fazer o rasgo com o arado para deitar a sementinha. Todos nós conhecemos a enorme carga simbólica do mundo vegetal e rural. É enorme a carga simbólica e é... depois tem inúmeras variações, como canções do... O concurso das canções portuguesas, como é que é? Peguei e meti-te na cesta. Não é? Bom, eu não sei cantar, mas há de souber aí quem queira fazer de Dora. Peguei e meti-te na cesta. Bom, tudo bem. Do outro lado, está uma coisa totalmente fora da natureza. Portanto, temos aqui o mundo da natureza, que é altíssimo, o mundo vegetal, que é altíssimamente feminino. Aliás, em quase todo o mundo, as mulheres são equiparadas ao mundo vegetal e os homens ao mundo animal. Espero que saibam isto. Por exemplo, numa menina não se toca nem com uma flor. As meninas são umas flores. São dálias, são margaridas, são... São flores. As meninas são umas flores. Enquanto que, habitualmente, em todo o mundo, os homens são... animais sangrentos, devoradores, leões, tigres. Ah, leão. Ah, tigre. Não sei se já foram ao fado. Ah, tigre. Ok. Leiam Eça de Queiroz e os contos do Eça de Queiroz e aparece logo lá um que era o maior leão da vizinha. O leão é um dandy, o sedutor, o leão. Leiam Eça de Queiroz. A figura do leão. Ok. O leão, o tigre. Mas o que aqui acontece é que, curiosamente, face a um simbolismo da fecundidade óbvia, este homem vira-se para o outro lado, não se constrói como sujeito, não assume a sua identidade e impõe-nos um simbolismo abstrato e geométrico, desumano, se quisermos. Então poderíamos dizer que o simbolismo geométrico é o simbolismo dos homens.
É um simbolismo desumano, religioso, geométrico e antifeminino. É um simbolismo que tenta negar a gravidez, o parto, a fecundidade, as pulsões de vida, a reprodução, todo o trabalho das mulheres e da natureza na constituição das primaveras do mundo. E podíamos ver nascer a religião nestes símbolos. A religião. Porquê que eu digo a religião? Porque nos índios tucanos da Amazónia as mulheres não têm lugar no espaço religioso. O terreiro ritual onde os homens se drogam com iagé, só os homens é que lá podem estar, e em grande parte do mundo desse nível tribal as mulheres não têm qualquer espaço na religião. Mais do que isso, a religião é habitualmente homossexual. Ok? Em muitas partes do mundo, na Nova Guiné, por exemplo, os homens fazem casas dos homens. E todos os homens e os adolescentes dormem na casa dos homens, todos juntos. E na casa dos homens é assim uma espécie de casa-pia. Há assim uma certa pedofilia. Ok? Faz parte, aliás, mais do que isso, se pensam que eu estou a brincar, na Nova Guiné, nos Sâmbia da Nova Guiné, estudados por Gilbert Hurt, que na altura tornou isto num escândalo, mas depois encontrou-se mais 25 tribos que faziam a mesma coisa, outros autores. Esses povos, aos 7 anos, atacam as suas aldeias vestidos de grandes guerreiros com as penas na cabeça. E o que é que eles fazem a seguir? Roubam os seus próprios filhos. Portanto, é um ataque à aldeia que roubam os filhos às mães. E a seguir, criam um ritual de iniciação que dura mais ou menos 15 anos. E a expectativa de vida deles não chega aos 30, portanto é mais de metade da vida toda. E durante 4 anos transformam os seus filhos e sobrinhos, e enfim, as crianças da aldeia, em esposas. Faz conta que vão para a primária, digamos. É a educação escolar à força, feita pelos mais. Vão para a primária e são esposas. O que é ser esposa para um rapaz sâmbia? Alguns enlouquecem. Eles tentam fugir, enfim, a situação é muito dura, muito violenta. Mas ser esposa é ter que chupar, em termos de ato sexualidade oral, felácio, têm que chupar o máximo de esperma dos maridos. Os maridos são os que andam no liceu, faz conta que é o segundo e o terceiro ciclo, o local, digamos, entre os 10 e os 14, 15. E então, porquê é que eles têm que chupar? É simples, é muito simples. As raparigas nascem completas. A natureza, como vocês sabem, é completa à nascença. As raparigas nascem completas. Não há nenhuma ação cultural sobre as raparigas, porque elas não precisam de nenhuma intervenção de ninguém. Mas os rapazes é mentira. Eles não nascem completos. Trazem um órgão que vem vazio, é o quiriqui-quiricu. É assim uma espécie de reservatório de gasolina quando entregam um automóvel no stand. Vinha sem gasolina. E então as crianças têm que encher o reservatório de esperma, porque não trazem esperma, pela natureza não lhes deu, e devem se esforçar por receber o máximo de esperma dos mais velhos, que o têm para dar, sob pena de ficarem ou anões, ou morrerem, ou ficarem enfesados, ou doentes, ou nenhuma mulher vir a gostar deles. Não prestam para nada, enfim, não são homens verdadeiros. Portanto, como é que se chega ao homem? Chupando ao máximo esperma. Ok. Chegam aos 15 anos, arranjam-lhes uma noiva. Não é amor, não é namoro, não é pedido de beijinhos, não é nada disso. É combinado. Arranjam-lhes uma noiva. O que é que é o noivado? Ah, o noivado dura 6 meses. E qual é o trabalho da noiva de noivado? Tem que chupar o pênis ao noivo durante 6 meses, porque o leite das mulheres não presta para nada. E, portanto, como o leite das mulheres não presta para nada, tem que encher o seu reservatório, que agora é o peito, não é o quiriqui-quiricu, de esperma para dar ao bebê. O que quer dizer que os sâmbias, há gerações, não bebem outra coisa senão esperma. Ou seja, no peito também, porque não é leite também, ou seja, no pênis dos adolescentes, que são os maridos deles, vivem de... Não, aqui tem uma religião. E Freud diz, numa religião destas, ele diz isto, que é assim... Um sistema cultural tem dois níveis. Um nível que vive das suas próprias premissas e, portanto, pode ser completamente delirante. E um outro nível oculto e secreto, mas que é objetivo e real. Traduzindo Freud, quer dizer assim, as religiões servem para um confronto entre categorias de sujeitos humanos, adultos versus crianças, ou mulheres versus homens,
Na religião inventa-se um delírio completo, que nascem com o quiriquiquirico vazio e tem que chupar esperma e coleta as mulheres. Não... Toda uma grande conversa e a gente percebe logo quem ataca quem. Os machos adultos estão a atacar todas as mulheres da aldeia e todas as crianças. Portanto, temos um conflito de gerações e um conflito de género absolutamente bem organizado a favor do género masculino, idoso e iniciado, reproduzindo constantemente uma aliança de filhos roubados às mães para que se liguem aos pais. Deixem de ser filhos das mães e passam a ser filhos dos pais. Pronto. Isto é a organização social típica, também em nós. Aqui isto fazia-se com ir à tropa, por exemplo. Antes o esquema para tirar às mães era ia lá a polícia às aldeias e os rapazes iam para a tropa. Estavam lá 4 anos nas casernas uns com os outros. Eu gosto mais da ideia de caverna do que de caserna, mas nas casernas uns com os outros, lá com os seus jogos homossexuais, mais ou menos completos ou incompletos, numa vida entre machos, mal cheirosos, e pronto, estava feita a organização social, não é? A organização social também era isso. A mesma coisa, diga-se de passagem, com os seminários. Havia uns receptadores de crianças que andavam ao cheiro de quem era inteligente e não tinha dinheiro para pagar a escola, e depois falava-se que o pai ia para o seminário, e depois no seminário havia muita pedofilia, mas não se dizia nada a ninguém, e depois lá se chegava a bispo. E entre militares e bispos e políticos, lá se fazia o mundo dos homens que mandavam nas mulheres, nas crianças, ok? Nas classes sociais. Portanto, só para dizer que neste tríptico do Vítor Willing, marido da Paula Rego, parece-me ser claro que há uma teatralização da tensão entre dois erotismos simbólicos. Não há só aquele erotismo simbólico que eu estava a dar, que é abstrato, para o qual eu vos quis chamar a atenção desde o princípio, mas há um outro erotismo que é vegetal. A maior parte das mulheres que andam na rua está coberta de erotismo vegetal. Folhas, flores, frutos, rosas, plantas. Há um número muito grande de pessoas que se vestem dessa maneira. Suponho que em homens não verão. Não estou bem a ver homens vestidos com rosinhas e laranjinhas. É uma forma de representar o feminino e é típica do feminino. Enquanto que o abstrato tanto pode ser usado por homens como por mulheres. Não há nenhuma diferença. O desenho abstrato pode ser usado como simbolismo de uma maneira ou de outra. João Vieira, uma certa fase da obra de João Vieira, novamente com objetos parciais, objetos de tipo vulvar, ou seja, órgão sexual feminino, feitos em poliuretano expandido, ou seja, no material que não é tela pintada, é o próprio poliuretano dando o volume do corpo da pessoa, ou as marcas, os altos e baixos, e, enfim, do corpo da pessoa. Desenhos muito mais recentes de João Vieira, perto da morte dele, figuras em que, de repente, aparecem novamente os losangos ou outros sinais. Este sinal para os tocantes seria esperma e este sinal para os tocantes seria o órgão sexual feminino, que está mais ou menos na posição. E, finalmente, para vos chamar a atenção, que a repressão da figura humana, que em certas religiões é imposta pela própria religião, como no Islão, se traduz numa fluorescência de códigos geométricos que são profundamente eróticos, quando exatamente deveriam ser o contrário. A hipótese é que seriam o contrário, uma hipótese é que não se faz figura humana, porque, como vocês sabem, em magia, se vocês puderem desenhar Jeová, não se pode desenhar Jeová, ou Alá, porque se vocês pudessem desenhar Alá, também o podiam matar, também o podiam fazer adoecer, também o podiam fazer coisas más a Alá. Portanto, Alá não pode ter representação e ninguém pode ter representação no templo, não há representação humana no templo, mas o mundo árabe criou uma arte que, se vocês virem bem, quer pelas formas, quer pelas cores, quer pelos desenhos, quer por tudo, é profundamente uma exibição, a mais magnífica que eu conheço, do simbolismo geométrico. Muito obrigado. Bem, obrigado nós.
Se calhar passávamos à sessão de perguntas. Se alguém tiver alguma pergunta, um braço no ar, não? Perguntas, ataques, contestações violentas, expressões de indignação. Um micro. Eu gosto de saber o nome das pessoas. Se a pessoa que falar me disser um nome, eu aprecio. Logo no início. Como é que te chamas? O senhor disse que um antropólogo nunca podia perguntar nada a uma mulher. Eu só disse a um isso? Homem. Sim. Ah, sim, sim. Não, nestas tribos, a separação, e não só nestas tribos, em muitos outros sítios, não tens experiência, é quase impossível uma mulher antropóloga estar no mundo dos homens e muito mais um homem antropólogo estar no mundo das mulheres por razões de ciúme. Por razões de enorme separação, ciumenta e possessiva, do mundo das mulheres sobre o mundo dos homens. Mas isso é conhecido de todos os antropólogos. Não é bom nem mau, é a norma cultural. Algum ataque? Não. Ah, não acredito que tudo fosse evidente. Tudo que eu disse era óbvio, já sabiam tudo antes. Não houve nada de novo, nada é contestável, nada é aproveitável para o vosso trabalho artístico, nada tem a ver com a arte em geral, que vocês trabalham. Não acredito. Boa tarde. O meu nome é Diogo Trindade e gostava de perguntar primeiro se concorda comigo e o que é que acha sobre a temática. Só quando tu falar. Sim, exatamente. Basicamente, eu ando também a fazer um trabalho que tem a ver com símbolos e reparo que quanto mais concreto e mais ilustrativo é o símbolo, mais concreto e fácil é das pessoas o entenderem como uma coisa concreta. E quanto mais utilizado... O que é uma coisa concreta? Sei lá, posso dar exemplos. Normalmente, da minha experiência, as pessoas olham para as paredes da cidade e não tiram nenhuma ilação de haver ali um losango, um retângulo. Passam, viem, acham que está ali uma coisa, deve ser estético ou decorativo, mas... Sim, exatamente, mas não estava a falar nessa. Estava a falar, por exemplo, num símbolo de uma porta da casa de banho. Sim. Que é muito fácil distinguir, que é o símbolo da casa de banho e normalmente todas as... Ah, mas isso não é um símbolo na minha linguagem. Ok. Isso é um código. Ok, um código é aquilo que todos nós sabemos que é aquilo. Portanto, por exemplo, quando eu digo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, não estou a falar de símbolos, estou a falar de códigos. Se eu cantar o Código da Estrada, é um código. Se eu cantar o Hino Nacional, é um código, toda a gente pode cantar o Hino Nacional. Portanto, tudo o que é conhecido cognitivamente e partilhado cognitivamente é um código, não é um símbolo. O símbolo é exatamente o contrário disso. Ok, e depois o que eu queria perguntar, temos os símbolos que são mais utilizados? Ah, deixa-me só dizer uma coisa. No entanto, na área do palavrão, há certos símbolos que são perfeitamente codificados. Por exemplo, se eu fizer assim, ou se fizer assim, as pessoas, ou se fizer assim, em princípio, há toda uma série de códigos físicos, não verbais, que são perfeitamente codificados. Mas atenção, calma, porque nós estamos aqui perante a linguística saussuriana contra o que eu estou a falar. Ou seja, a linguística racionalista, que vai depois para o Helmut Lewy, que vai depois para o Jacobson, aí é que se fala de código. Okay? Seja, a comunicação é conhecida porque as pessoas que falam têm o mesmo código que as pessoas que recebem. E eles percebem que aqui, eles julgam que isso é assim que se passa. É evidente que isso não é assim que se passa. Ou seja, o que eu queria dizer era que, basicamente, existem símbolos que, quanto mais utilizados são, menos as pessoas sabem concretamente o que aquilo é. Não... Em símbolos, as pessoas não sabem o que aquilo é. Nos símbolos, sim, não sabem. Exatamente. Foi preciso imenso trabalho dos arqueólogos para vir a descobrir que os dólmens, as andas, os cromlechs, os menhirs e as inscrições eram qualquer coisa que se podia dizer teoricamente que eram, porque não era para a pessoa que lá passava e olhava e dizia: olha, estão aí os riscos encarnados. Eu queria perguntar, e eu acho que sei a resposta, mas queria perguntar o que é que acha sobre isso.
Por exemplo, o símbolo do nazismo. Não é um símbolo. À partida, não é um símbolo. Pode ser visto como um símbolo, pode. Por exemplo... Dito outra maneira, vamos lá ver se a gente se entende. Símbolos podem se transformar em emblemas. E eu faço total distinção entre o que é um símbolo e um emblema. Por exemplo, o leão do Sporting é um emblema, não é um símbolo. Mas o leão, noutros contextos, pode ser um símbolo. A águia do Benfica é um emblema, não é um símbolo. O símbolo nazi era, na Índia, há 2500 anos, em Mohenjo-Daro, era um símbolo do sol. E por trás de dizer é um símbolo do sol, era um símbolo que era preciso estudar na Índia, os textos existentes, para ir até ao que está por trás dessa ideia. Que habitualmente o sol é o pai e o esperma. É fácil de encontrar em imensos textos, desde pessoas loucas como o presidente de Schreber, que Freud trabalhou, e que era o grande juiz de Viena, que enlouqueceu, e que achava que Deus queria que ele fosse uma mulher e o estava a transformar, e quando passeava no Prater, no grande passeio público de Viena, sentia os raios do sol aquecerem-lhe o rabo e sentia até que estava a começar a ter, como é que se chama, contrações, estava grávido. Os raios de Deus tinham penetrado no ânus e tinham-no engravidado e ele estava a sentir já contrações. Ok. Mas os índios da Amazónia, estes tucanos do Alpes, é óbvio que os raios de sol são raios de esperma. Mas na Grécia Antiga, a mesma coisa. Zeus, por exemplo, um dia viu uma mulher muito bonita, a mãe de Perseu, o grande herói da Grécia, teve um ataque de excitação masculina e lançou uma nuvem de pó dourado que engravidou a dita senhora e nasceu Perseu. É evidente que o pó dourado é esperma divino, ok? O pó dourado. Não há nada de estranho de pensar Deus como um grande falos espermático. Sim? Sim? Não é muito complicado pensar nisso. E a Lua como a esposa de Deus. Fala muitas vezes em inconsciente, quer dizer que assume que o consciente é o contrário de inconsciente. Assume consciente é aquilo que eu não sei bem o que é. E inconsciente é aquilo que eu sei bem o que é. Consciente é tudo o que vocês acreditam. Desde que vocês acreditem em qualquer coisa, isso é consciente no ato de acreditar. Mas não é consciente noutro nível, porque não tem relação objetiva a qualquer real externo. Tudo o que suponham que são católicos. Tudo o que vos é consciente como católico, desde Adão e Eva e até o Apocalipse, vocês podem até saber de cor recitar, há pessoas que recitam o Alcorão, versículo a versículo, todo seguido. Okay? Pode ser que é consciente porque está na memória disponível e voluntária. Vocês podem usar isso. Mas depois perceberão logo a seguir que, como isso não tem nenhuma referência a nenhum real externo objetivo, como, por exemplo, sapatos, ou meias, ou relógio, aquelas coisas que existem no mundo, mesas existem no mundo, relógios também. Vocês perceberão que estão em pleno inconsciente. Tudo o que vocês têm consciência e que não tem referente real no mundo, como por exemplo o patriotismo, o nacionalismo, o amor, a guerra, a paixão, a arte, é tudo inconsciente. Sim, mas quando uma pessoa diz... Seja o que for que vocês digam sobre isso. Pois... Quando uma pessoa usa a palavra inconsciente, está a dizer contrário ao consciente. Não, não, não. Freud definiu clinicamente o inconsciente como resultado do recalcamento. E definiu o recalcamento como uma necessidade de seres em crescimento, de abandonarem linguagens, o que ele chamou de dialetos do inconsciente, e que representavam, dentro de um paradigma, a que ele chamou a conservação no psiquismo, de memórias extremamente afetivas e poderosas e ativas e desejantes de serem repetidas, ligadas com períodos como, por exemplo, a vida intrauterina, a fase oral aleitante, a fase oral sádica, de mordedura, a fase anal sádica, a fase anal oblativa, a fase edipiana, a fase peregoica, etc. Em princípio, um sujeito adulto recalcou tudo isso. Mas recalcou, quer dizer, não apagou, nem deixou de existir. Se vocês quisessem uma metáfora, vocês têm duas memórias. Há uma memória que
funciona como a vossa despensa, tal e qual. Vocês falta açúcar e vão à despensa buscar um pacote de açúcar ou de arroz. Isso é a memória que vocês conhecem. Agora imaginem como no Harry Potter, que há uma despensa em que as coisas que lá estão querem sair da despensa e vir para a vossa frente e impor-se-vos a vocês e forçar-vos a comer e que vem uma carta gritante a gritar. Uma carta gritante. Bom, o inconsciente é a carta gritante e mais tudo o resto que anda para ali no ar, os fantasmas todos, e que se tentam impor a vocês e se impõem. Chamam isso os fantasmas. Mas na sua opinião existe inconsciente e não existe consciente? Não, na minha opinião há uma enorme inflação teórica vinda da filosofia que acaba em Husserl e na fenomenologia e em parte mais tarde noutros autores. Há uma enorme inflação de ideias que tentaram combater o paradigma religioso para dizer que não, o homem é livre e é intencional e é voluntário e é responsável perante os seus atos, porque tem consciência e que, portanto, as nossas ações, nós fazemos o que queremos e depois temos que pagar o preço porque nós quisemos fazer e sabíamos o que é que estávamos a fazer. Aliás, como vocês sabem, mesmo na religião católica, se uma pessoa fizer um pecado, entre aspas, mas não tiver a intenção de fazer aquele pecado, ou não tiver consciência clara de que está a fazer aquele pecado, aquilo não é verdadeiramente um pecado, ou é um pecado de terceira ordem. E no crime também, se forem ao tribunal, a vossa pena pode passar de 10 anos para 20 anos, se vocês tiverem preparado o crime com antecedência, organizadas armas, a ocasião, o sítio, o disfarce. Portanto, verdadeiramente a consciência é o projeto intencional. Agora, eu só pergunto a vocês quantas pessoas estão nesta sala por qualquer projeto intencional. Ou quantas pessoas estão nesta sala porque os vossos pais tinham qualquer projeto intencional que vocês nascessem. Já agora expliquem-me, se vocês nasceram por qualquer projeto intencional. Que eu me lembro, cada um de nós resulta de uma ejaculação que tinha pelo menos 4 milhões de espermatozoides a combater por um lugar no pódio. 4 milhões. Nenhum de nós nasceu de projeto intencional nenhum. Também sabemos que a maior parte dos casos, as pessoas que nos tiveram não nos queriam ter tido e se viram à rasca e foram fazer o teste da rã a ver se ainda podiam emendar a mão. Em todo o mundo, a maior atividade científica que se conhece, há textos sobre isso, do Georges Devereux, em todos os continentes, é a tentativa de não engravidar. As pessoas não têm relações para engravidar, mas para não engravidar. É uma enorme tentativa. E fora isso, depois de engravidarem, em certos casos, matam grande parte das crianças que saem desse engravidamento, sobretudo raparigas, no Norte de África, por exemplo, okay? Na China. Mas isto só para dizer o que é racional e o que é intencional. A maior parte das coisas que nós fazemos, a arte não vejo que seja racional, a religião não pode ser certamente vista como racional, o amor, não sei, eu há bocado perguntei ao almoço, já alguém se sentou um quarto de hora a decidir quem vai amar ou quem não vai amar, ou o que era bom amar, ou como é... Um plano amoroso, alguém que construiu o seu plano amoroso. Há pessoas que fazem planos de poupança, prestações, bobés. Ah, alguém fez o seu plano amoroso? Eu não me lembro. É pura magia, a gente sabe lá, olha para uma pessoa e já caiu, pumba. Ah, está. Chama-se amor à primeira vista. Ah, tem alguma razão? Tem alguma racionalidade? Nós gostamos de umas pessoas e não gostamos de outras. Temos grandes simpatias e temos algumas antipatias. Tem alguma coisa de racional? A guerra tem alguma coisa de racional? A economia tem alguma coisa de racional? O nacionalismo tem alguma coisa de racional? Finalmente, o que é racional? Eu não sei muito bem do que as pessoas falam. Conhecendo a vida, que é o que me interessa, o que interessa a mim é a vida. Conhecendo a vida, eu acho que os filósofos são um bocadinho estúpidos, o lamento imenso, mas tenho uma certa desvalorização daquelas milhares de livros com que andaram a tirar a cabeça com ideias parvas. Não, aquilo não tem nenhum sentido. É uma perda de tempo. Mas isso tem a ver, e visto pelo lado de um psicanalista, com o que Freud chamou o desejo de não saber. E o desejo de não saber é porque há coisas que nos doem muito. Há coisas em nós que são extremamente dolorosas desde crianças, e algumas são estúpidas. Há coisas tão estúpidas, como é que doem tanto? Por exemplo, a cena primitiva.
cena primitiva, quer dizer que a certa altura, a criança que não percebia nada daquela coisa, um dia descobriu que o pai e a mãe se montavam e faziam aquela coisa assim, alguns dizem que faziam aquela coisa, pronto, para algumas pessoas é um desastre para toda a vida. Essa descoberta é um desastre para toda a vida. Alguns vão para bispos, ou para cardeais, ou para papas, fazem logo voto de castidade. Okay? Outros entendem, chamada teoria sádica do coito, que o pai está a bater na mãe e a fazer muito mal à mãe. E que o pai é um tirano e a mãe é uma vítima, e quando eu chegar a adulto vou fazer um partido e fazer a vanguarda de classe operária para impedir que os exploradores deem cabo dos explorados, que são uma vítima. Ok? Édipo, Édipo em estado puro, cena primitiva em estado puro. Em bom calão português, ou se não tiverem Lisboa nas manifestações, são todos adultos. Há aqui alguém que tenha só 17 anos. Bom, em todas as manifestações de Lisboa, havia enormes cartazes em linguagem erótica a dizer não me fodam mais, meu cu não aguenta. Não viram os cartazes? Ah, viram os cartazes, pois viram. É que no inconsciente toda a linguagem é erótica. Não há política no inconsciente. Nem religião, nem arte. Toda a linguagem é erótica. Não há outra linguagem erótica. Mas, por exemplo, quando vocês dizem palavrões, vocês já repararam que os palavrões que vocês dizem são absolutamente irracionais? Já repararam? Fazem, não têm pés nem cabeça o que as pessoas dizem umas às outras. Vai à merda. E eu disse, ok, dá-me aí o mapa. Importa-me dizer o caminho, vai à merda, estou na merda, pá, estou na merda. A faculdade é uma merda, A vida é uma merda, Portugal está na merda, mas é essa a linguagem. Pois, como linguagem anal sádica, faz todo o sentido, Todo o sentido. Toda a linguagem. Mais hierarquia do que é mais verdadeiro ou menos? Não. Eu ando à procura de uma teoria antropológica geral que me permita ler o mundo e a minha vida. Eu não sou, eu sou muito egoísta. Estou mais interessado em mim do que em vocês todos juntos. E estou interessado em mim porque a vida dói. Se a vida não doesse, estava tudo bem. Portanto, a meu ver, a vida é altamente dramática e altamente problemática. A minha e a vossa e a do coletivo e a da história. E, portanto, qualquer sociologia comprada na Gulbenkian com 800 páginas do Giddens, ou qualquer relatório de psicologia com 800 páginas também da Gulbenkian, que não tem nem a sexualidade, nem a violência, nem a morte, nem o ciúme, nem o assassinato, nem a depressão, nem... não está lá nada. Os livros chamados de Ciências Sociais e Humanas são uma fraude tão grande como a lista telefónica. Quando estiverem aflitos, não vos aconselho irem à lista telefónica e tentar ter um nome ao calhas. Não, não vão lá assim. Não. E também não leiam nenhum livro de sociologia ou de psicologia académica. Não está lá nada. Não acha que, de certa forma, dá simplesmente a querer entender o que é magia? Na minha opinião, como antropólogo, estou a dizer que a magia é um dos componentes daquilo que Freud chamou o inconsciente. Há muitos componentes, Freud falou de vários, por exemplo, o animismo. O animismo é um componente pela qual os seres humanos só dão atenção ao mundo que os cerca se transformarem em humano tudo o que os cerca. Quer dizer que a natureza não existe se não for mãe. Quer dizer que o mar não existe se não for mãe. Quer dizer que uma árvore não existe se não for um falos. Quer dizer, e sensivelmente. É a base de todo o simbolismo. Portanto, o animismo, mas o animismo é ao mesmo tempo aquela função do inconsciente que nega a morte. E suponho que vocês saibam, para Freud, no inconsciente não há contrários. O inconsciente só reconhece semelhanças e é totalmente positivo. É o pensamento totalmente positivo. Daí que vocês não morrem, vocês vão para outra vida e esperam que o avô descanse em paz. Não é? E que vão para outra vida. Porque não há, não, não há morte, há só outra vida. Não há. Não. Só há outra vida. No inconsciente não há homem e mulher, não há adulto e criança, não há animal e humano. Todos os contrários do racionalismo são defesas para instaurar uma ordem que o inconsciente nega totalmente. Não há opostos. Freud diz, e bem, vou ver, de tudo o que decorre de lá,
que o inconsciente só conhece uma única, todas as funções lógicas conhecidas, que é a associação por semelhança. E que no inconsciente não há o tempo, não há o espaço, não há a morte. Daí que nós construímos toda a nossa esperança sob o discurso do inconsciente. Não há tempo, não há espaço, não há morte, vamos para o céu. Não há casa de banho dos homens e das mulheres com símbolos diferentes ou emblemas à porta. Não se vai ao supermercado preparar o almoço, não se cozinha, não se limpa a cozinha, não se toma banho, não se faz cocó, não se limpa o rabinho. Não... O céu é ótimo. Só se ouve música e uma luz. É um espetáculo artístico. O melhor espetáculo, e é de graça. Portem-se bem e têm um bilhete. E é para sempre. Em relação àquela parte em que estava a falar... Desculpa. Aquela parte em que estava a falar já não sei bem se era nas tribos, mas que o homem superior roubava a criança e tudo mais. O Sâmbia. Sim. Todos os homens. Era os homens todos da tribo. Isto é realmente uma coisa... natural, que faz parte do ser humano másculo, ou será que isto é por efeito de praxe? Eu diria que é o contrário. Eu diria que, conhecendo os Sâmbia, eu percebo melhor porque é que as baratas negras de Coimbra fazem aqueles disparates todos. Porque é que os senhores de Coimbra fazem aquelas coisas que vocês chamam de praxes académicas. Ou seja, percebendo os primitivos, eu percebo melhor os primitivos de Lisboa e de Coimbra, muito mais. Sim, sim, eu não estou a pôr isso em questão, estou a dizer que... Mas eles não estão a fazer praxes, eles estão a fazer dutos. Os rituais de iniciação têm uma economia bastante clara hoje em dia, trata-se de roubar os seres de... É assim, eu vou-te explicar um bocadinho mais. Nos anos 50, alguns autores fizeram uma pesquisa profunda em termos freudianos, e foram medir um certo número de variáveis ligadas a Freud sobre os primeiros anos de vida, ligados com a oralidade, a analidade, a sexualidade, a dependência e a agressão. E fizeram isso para um conjunto de 60 tribos. E quantificaram todos os dados, fizeram uma análise matemática. E descobriram uma coisa importante que vinha de um senhor chamado Gardiner, que é que as sociedades têm instituições primárias e instituições secundárias. As instituições primárias é o que as mães fazem com os bebês e as tias em bebês. É o tratamento das crianças. As instituições secundárias são as dos adultos. O que estes autores, Whiting e Child, em 53, descobriram é que existe uma correlação não atribuível ao acaso entre as práticas infantis típicas dos diferentes povos e as crenças adultas de coisas como o que causa doença e cura nos adultos. E assim sucessivamente. Ou seja, que as instituições secundárias repetiam, recuperavam aquilo que era o padrão dominante da educação dos corpos das crianças. Ok? Ora, nessa pesquisa, eles descobriram uma coisa que foi, a maior parte dos povos de todo o mundo, era o padrão que eles diziam praticamente universal, era feito de mães que aleitavam até aos 3 anos. E descobriram uma coisa ainda mais espantosa, é que em muitos desses povos havia uma coisa chamada tabu sexual pós-parto prolongado. Ou seja, as mães não só aleitavam, como frequentemente construíam uma cabana à parte só para a mãe e para o bebê, não para os outros filhos ou para o marido, e o marido não podia ter relações sexuais durante esses 3 anos. Mais do que isso, nos Arapestes, a Margaret Mead fala disso, sexo e temperamento em 3 sociedades primitivas, nos Arapestes, um Arapeste pode ter uma segunda mulher, ou um Arapeste frequentemente sobe destas montanhas da Nova Guiné, para fazer trocas simbólicas entre a planície e a praia, mas não podia ter relações sexuais nem com outra mulher, nem com qualquer mulher da montanha ou da planície, que segundo o que ela diz, eram mulheres totalmente, digamos, oferecidas, ou enfim... Mas sem qualquer travão. Mas de onde é que vêm essas regras? É que isso as regras acaba por vêm aparecer. Das pessoas. Mas é que parece que a reação do homem vem de uma frustração sexual de 3 anos em que não podia ter relações com a mulher e então decide roubar-lhe o filho. Está a perceber? É um pouco estranho. Vês como percebes bem o Whiting, foi essa a conclusão dele. Sim, mas lá mas está. Mais, o Whiting isto foi, vem de o Whiting que foi eu não muito sei mais como longe. Vem. O Whiting foi muito mais longe. Ele mostrou quanto maior era o tabu sexual pós-parto,
mais violento eram os rituais de iniciação masculinos, que havia uma correlação matemática entre a violência. A violência podia ser, por exemplo, tirar toda a pele do corpo de um rapaz com uma espécie de arame ou rede de arame, tirar a pele toda, ok? O que não é bonito. E pode-se fazer a lista da quantidade de coisas deste género, que é um ritual de iniciação, é de uma violência absolutamente brutal. O antropólogo esteve para ir para os Estados Unidos, esteve para desistir da tese de doutoramento e ir-se embora. Diz que não aguentava e que se ia embora. Sabemos hoje que ficou, mas não teve à beira de não aguentar o que estava a ver. Sim. Acho que é um pouco estranho chegarmos a uma noção que isso está no nosso inconsciente. Eu sei que nós somos capazes de violência, tipo, completamente surreal, mas torna-se um pouco assustador. Viu-se na Bósnia, viu-se no Uganda. Sim, mas parece que ela só se manifesta devido a regras que eu ainda não percebi de onde é que vem. De onde é que veio essa regra que eles não podiam ter relações sexuais e que a mulher ficava na cabana? Ah, mas é exatamente isso que é interessante. Ora, aí está. Chegaste ao ponto interessante. Claro, porque é que tudo o que existe tem que ter existia. Explicação. A minha interpretação é que existe uma coisa que eu chamo a guerra dos sexos. Sim. E a minha interpretação é que não há nada de natural que um homem e uma mulher queiram viver juntos e ter relações sexuais. Não vejo nenhuma racionalidade nisso. Ou dois homens ou duas mulheres. Sim, racionalidade. Portanto, tudo aquilo que nós tomamos como óbvio precisa de ser explicado. O que precisa de ser explicado é o que nós não queremos explicar. A que posse é que fazemos estas coisas? As pessoas estão civilizadas, tomaram banho de manhã, pintaram-se, e de repente despem-se, sujam-se, montam-se, ficam cheias de líquidos, todas suadas. Disparate. É uma coisa tão disparatada. É que não cabe na cabeça de ninguém. Acho que a parte disparatada é as pessoas terem ficado num estado tão limpo que não reconhecem isso como algo natural. E que acham que o natural é estarmos 100% puros aqui na nossa imagem fictícia todos os dias. Não é isso que eu estou a dizer. Sim, eu estou a dizer que estou a partilhar, agora não estou a fazer teoria, agora estou a partilhar uma sensação que não sei da tua família, não sei o que é que tu viveste. Sim. Mas não sei se tens alguma sensação de estranheza com o que se passa nos almoços de Páscoa e de Natal, com a família, as avós, as tias, os sobrinhos, toda a gente, cheios de votos, não sei o quê. E pensaram, se só uma vez te deste ao trabalho de pensar, toda aquela gente nua e montada uns nos outros. A tia, a avó. Olha, um bom trabalho para o curso. E tenho um bom trabalho de pintura para uma exposição. O almoço de Páscoa, bacanal. Ok? Com sexo anal e sexo oral, e a 3, a 5, é uma coisa. Viram os olhos bem fechados, eyes wide shut? Ainda não vi isso. Se pensarmos que talvez na época dos romanos seria uma coisa mais provável de acontecer. Claro, tudo é provável de acontecer, até o não acontecimento. O que caracteriza a nossa vida, em geral, é que somos tão reprimidos, com medo do que pode acontecer, que a nossa vida é cheia de um não acontecimento. A maior parte das pessoas vive um não acontecimento. E daí que não marca ninguém e sai do mundo e é esquecido porque não marcou nada. Alguns que também não fizeram nada conseguem ter o nome numa rua, depois ninguém sabe quem é o Sr. José Filhoses, que é da rua ali à esquina do Sr. José Filhoses. Está bem, eu não sei quem é o Sr. José Filhoses, ou praça do Sr. Almirante Azevedo da Silva. Tanto faz, lutam tanto para ter uma praça e um jardim, uma estátua. Aquele senhor fez imensas estátuas, aquele senhor fartou-se fazer estátuas. De pessoas a quem ninguém liga nenhuma. Mas, de qualquer maneira, o que eu estou a dizer é muito simples. A vida é dramática e problemática, é muito mais complexa e interessante do que parece, e para mim, mas é a minha decisão, vale a pena querer conhecer o que é que se passa. Mas não através dos simulacros, das fraudes, das aparências. Para mim, mas isso é o meu problema. Não sugiro a ninguém que seja parecido comigo. Acho que destaca alguém parecido comigo, espero que ninguém o seja. Acho que destaca qualquer pessoa parecida com outra, diga-se de passagem. Não tem interesse nenhum. A semelhança. Portanto, aqui só posso partilhar o que eu sou e o que eu sinto. Não, o que eu estou a dizer é que a minha curiosidade me leva a conhecer coisas que a maior parte das pessoas não conhecem, a pôr questões científicas que a maior parte das pessoas não puseram,
e a chegar a algumas conclusões científicas que nunca ninguém descobriu, senão eu. E que gosto muito da ciência, detesto a filosofia e o ensaísmo. Eu já tinha dito ao almoço. Acho duas coisas que não vejo qualquer interesse, mas estamos na moda, estamos na pós-modernidade. A pós-modernidade é o triunfo dos filósofos de Paris, depois da Segunda Guerra Mundial, eles venceram, a partir do Sartre e depois de tudo o que se seguiu, os Derrida, os Foucault, os Althusser, todos eles, e mataram as ciências sociais e humanas. Mataram a própria psicanálise, e os Deleuze, e os Guattari, e, bom. E agora estamos num mundo de ensaístas, que é assim uma espécie de taxistas eruditos da academia. Há os taxistas que dizem coisas, e há os senhores eruditos que também dizem coisas nas academias. Normalmente fazem-se pagar muito bem. 10 mil euros por uma hora, mais ou menos, não? Para uma conferência. E continuamos a falar de todos esses filósofos e dos pensamentos deles. Não há maneira de sair desse ciclo vicioso. Ou esquecê-los ou criticá-los. A minha opção é lê-los a fundo e criticá-los diretamente. Cada vez leio mais autores de filosofia a sério para os destruir, pura e simplesmente, para os criticar a fundo. Porque, na minha opinião, nós vemos uma sociedade perturbadíssima pela filosofia. Antes dizia-se que era a religião. Os filósofos disseram que a religião era as trevas e que eles eram a luz e eram os iluministas e vinham acabar com a religião e vinham fazer uma língua universal chamada Esperanto e que vinham transformar os homens em liberdade, igualdade, fraternidade e direitos do homem, dos periquitos e tudo, imensos direitos. Mas a verdade é que não fizeram nada disso. E a verdade é que o mundo politicamente está muito mal, na minha opinião. Eu acho que e está muito mal porque a maior parte das pessoas não consegue pensar o que é que se está a passar. O meu sentimento atual é que há 30 anos as pessoas julgavam que estavam a pensar a política. E agora o que eu encontro é que as pessoas julgam que nem sequer são capazes de pensar o que se passa. Passa-se qualquer coisa tão já fora do alcance delas que as pessoas não têm discurso político ou quando têm discurso político dá vontade de chorar. Quando nós vemos a Intersindical e mais o PCP descer a Avenida de Liberdade, a mim só me lembra uma procissão católica de 1950, só falta a Santa Madalena. E depois acaba às 5 da tarde e vão para casa, pronto. Tudo bem, voltamos ao catolicismo religioso. Agora, pensamento, alguma proposta, alguma sugestão, alguém tem alguma ideia sobre o que se passa ou o que fazer agora? Eu não conheço. Em termos de política, como a história já é tão vasta, nós, nascendo agora, talvez não nos sintamos capazes de ter capacidade de abranger tudo o que está para trás, não sei. Não tem nada que abranger tudo o que está para trás. A minha conclusão seria oposta à tua. Fomos enganados. Fomos enganados por uma coisa chamada academia. Há um aparelho que me apanhou quando eu tinha 7 anos, abusou de mim até aos 25, eu tirei 3 cursos, portanto abusou mais do que isso, abusa de vocês, e quando vocês saem daqui não têm qualquer instrumento para pensar nada que seja relevante e até perderam toda a capacidade de pensar. E essa é a finalidade da academia. O que se chama ensino é a alienação em estado puro. Um bocadinho de geografia, um bocadinho de físico-químicas, um bocadinho de ciências naturais, um bocadinho de inglês, um bocadinho de história que não ensina nada da história a sério, um bocadinho de filosofia que não se percebe nada, as pessoas a arrastar-se, tudo fragmentado, tudo estilhaçado, não há qualquer unidade dinâmica das coisas. O mundo não é dramático e problemático, o mundo da academia não tem qualquer drama ou problema. Não. Mas tem que se passar por aí para chegar às conclusões? Não, não. As conclusões a que eu cheguei é lutando contra isso, não é? Usando isso. Passar esses tais 25 anos e dar vários cursos e estar na academia? Não. Aquilo onde eu aprendi mais foi a psicanálise. Eu ensinei 14 anos de psicanálise na Faculdade de Letras. Era uma cadeira de opção de primeiro ano de todos os cursos da Faculdade de Letras, que a certa altura tinha 300 e tal alunos. A professora catedrática que estava cá a Camões tinha 5.
Eu tinha 300 e tal alunos. E ainda hoje insisto, o que eu tenho para dizer a partir da psicanálise, não me importa ensinar a miúdos do liceu. Dei a miúdos de 14 anos, eu dei aulas a miúdos de 14 anos, eles perceberam tudo. Não é nada difícil. Agora, exatamente, se há alguma disciplina que foi liquidada sistematicamente e intencionalmente por todas as forças conhecidas do pensamento ocidental, foi a psicanálise freudiana, como vocês sabem. A Igreja Católica pôs no índex, os organicistas psiquiatras liquidaram totalmente, o Partido Comunista Francês comprou uma página do Libération para declarar que era uma fraude burguesa, o Hitler mandou queimar a obra de Freud em Berlim em 1932 nas ruas, as feministas em 60 liquidaram a obra de Freud porque ele era machista, claro. E não me lembro, todos os filósofos liquidaram a obra de Freud, roubaram. O Sartre inventou que o inconsciente era a má-fé. E logo assim, como o inconsciente era a má-fé, criou uma psicanálise existencial. Nada mal. Isto chama-se roubar, antes as coisas tinham um copyright. O Lévi-Strauss inventou que sim, o inconsciente existia, era uma espécie de órgão vazio, como um estômago, pela qual passavam todas as representações, emoções e memórias, e cuja única função era binarizar. O inconsciente, porque é que ele não lhe chamou outra coisa? Podia-lhe chamar o agapito. Podia dizer, o agapito é um órgão que binariza, está bem? Porque é que ele chamou o inconsciente? Okay? E assim sucessivamente, praticamente todos eles fizeram a mesma coisa, os Foucaults, os Derrida, os Roland Barthes, destruíram de tal maneira, que a psicanálise de Freud, ele dizia, era, eu digo, uma teoria geral da ação humana que abrange tudo o que é humano, tanto a antropologia, a história da arte, a sexualidade, a religião e tudo o que vocês queiram. Hoje em dia vocês falam com psicanalistas e eles tremem de medo de qualquer coisa que não seja meramente clínico. Fazem debates e debates e encontros e encontros, não é? Para falar do Bion e do Meltzner e do só sabem de clínica, não sabem mais nada. São capazes de ler um texto literário, um ritual, um trabalho antropológico, arte, não são capazes de fazer política, economia, não são capazes de fazer nada. E, no entanto, o século XX está cheio, posso dar bibliografias de várias páginas para cada um destes tópicos só. Para um tópico, por exemplo, psicanálise e arte, posso dar 50 obras sem pesquisar muito, é muito fácil, não? Mas agora vão à Sociedade Portuguesa de Psicanálise, ou à Associação Portuguesa de Psicanálise e Psicoterapia Analítica, e vocês não conseguem, senão, ouvir conversas sobre o sintoma, e o sintoma, e o sintoma de A, e o sintoma de B, e coça a cabeça, e coça a cadeira, e... Mas, então, esse rio de Freud não vai dar ao mar? Vai ao risco de secar completamente? Mas neste momento eu penso que há o risco de secar tudo. Sendo honesto, a cultura ocidental está a secar ela toda. Não vejo quaisquer sinais, vi sinais de grande florescência nos anos 70, 80. E desde que se fez uma coisa chamada a pós-modernidade, que é a maior fraude que eu conheço até hoje, qualquer pessoa escreve qualquer coisa, ensaisticamente, e depois, como eles dizem, quem vende, vende, quem não vende, não vende. Pronto. E acabou-se o mundo. Porque os filósofos trabalharam bem à sua maneira, porque houve uma enorme florescência, porque os russos e os de leste trouxeram para o ocidente a semiótica e o estruturalismo. Estou a pensar na morfologia do conto de Vladimir Prop, que influenciou todo o Lévi-Strauss. Estou a pensar nos Todorovs e nas Kristevas e em todos os estruturalistas russos. Estou a pensar nos semióticos da escola de Tartu, como Lotman. E depois isso deu um impulso enorme. Nos anos 50, toda a gente era marxista, freudo-marxista. Roland Barthes era freudo-marxista. Eram todos, em 55, eram todos freudo-marxistas. Em 65, eram todos estruturalistas, Lévi-Straussianos ou semióticos. Tinham perdido toda a linha psicanalítica. A partir dos anos 80, era um folclore. O Foucault, por exemplo, escreveu 3 volumes sobre a sexualidade. Não é nada do domínio dele, é só para destruir
os três ensaios sobre a teoria da sexualidade de Freud e havia três volumes sobre a sexualidade. Se alguém se conseguir lembrar de alguma coisa que leu lá, eu li os três volumes e não lembro de nada. Nada. Mas, portanto, foram sobrepondo, sobrepondo, preenchendo, preenchendo, tapando, tapando. E entrou-se numa coisa que hoje em dia se diz assim, ah, mas o Freud não está ultrapassado. É, porque, é verdade, alguém escreveu qualquer coisa depois. Mas em ciência, o que caracteriza a ciência é que a ciência nunca está ultrapassada. Quando alguém descobriu a teoria da deriva tectónica das placas, não sei se vocês sabem, o chão está a andar. Embora vocês... Isso que é ciência. Ciência é o que vocês não reparam. A verdade é que agora não aparece um sujeito qualquer a dizer não, não há teoria tectónica das placas, elas gostam de dançar o samba. Não é isto, não é assim, não é? Cada um diz o que quer, não, não é assim a ciência, não sei se não se faz assim. A ciência podem não gostar, mas é tudo o que vocês nunca perceberão diretamente. Portanto, não está ao alcance nem da vossa consciência, nem de nenhuma fenomenologia. Portanto, o úlcero pode ir para casa, porque vocês veem o Sol andar à volta da Terra e não veem a Terra andar à volta do Sol. Vocês veem que isto é matéria dura, não veem eletrões andar a 300 mil quilómetros por segundo. Não veem? Veem eletrões andar aqui? Eu não vejo. Veem o mundo como uma mistura, uma combinatória de 102 ou 104 ou 110 elementos, tudo o que existe. Vocês conseguem ver isso? Mendeleev viu e muito bem, grande cientista. Ok? Claro, tudo o que existe, não há nada que exista, na minha opinião, que não seja enquadrável no campo científico, desde que nós procedamos às abordagens e às organizações mentais, à criação de modelos. Para mim, a ciência é um conjunto de modelos, ok? Vocês conhecem o modelo genético, nunca ninguém viu o genoma, nunca ninguém viu aquela hélice com os quatro elementos. São modelos. O que os cientistas fazem são modelos do real, aproximativos, que eles substituirão para melhor logo que possam, mas são modelos não acessíveis à consciência, à especulação, à introspeção, ao pensamento. Não, a ciência não... Pode-se passar toda a tarde a pensar em qualquer coisa, não sai ciência nenhuma. A ciência não sai dessa maneira. Não. Até acho que é o contrário. Nós vivemos num mundo em que matámos o pai, matámos Freud. Matámos Freud? Sim. Está totalmente morto. Isto que eu estou aqui a fazer, eu devo ser um sobrevivente da Segunda Guerra Mundial, que por acaso tinha um capacete japonês. Não. Qualquer psicanalista que estivesse nesta sala já estava aos berros há muito tempo. Freud, a meu ver, é o grande cientista antropológico da história da humanidade. Há imensa gente, então disse-te há bocado. Hã? O Lévi-Strauss em França destruiu totalmente Freud para a antropologia. Totalmente. Totalmente. Mas ainda assim falhados. O quê? A destruição, o que eles tentam fazer é de uma maneira... Obrigada outra vez. Não, vamos lá ver o que é falhadas. Destruir. Estes autores procedem, eu há bocado estava a falar disso, procedem de uma maneira que é a moda. E a moda, que é uma coisa muito francesa, é assim, já estamos fartos desse tipo, arranjem-nos um outro. Queremos outro nome. Queremos a moda, queremos outra coisa. Isso não é destruir? Não, é só que tu podes encontrar, por exemplo, aqui em Portugal, colegas meus, que foram meus colegas de curso, por exemplo, dois colegas que fizeram os grandes manuais de psicologia social na Gulbenkian, a palavra Freud não está no índice analítico. Não existe. Desapareceu. Ora, Freud é um enorme psicólogo social. Enorme. Eu não sei se é só a impressão minha, mas eu acho que, de certa maneira, quando uma pessoa começa a investigar, não queria dizer a sociologia, mas tentar compreender como é que nós funcionamos, de certa maneira, eu acho que qualquer um acaba por dar um tropeção no Freud. Vai ler qualquer coisa do Freud. Por isso acho que Freud... Na sociologia, eu trabalhei muito com sociólogos, não vejo nada disso. Sim, eu não sei se...
Eu estou a falar tipo de pesquisa pessoal. Eu já, O Freud teve peso na sociologia até ao Talcott Parsons, começando pelo Simmel, que até era psicanalista também, começando pelo Simmel até ao Talcott Parsons, sim. E talvez ao Merton, daí para cá, estou a falar de 1960 para cá, morreu aí como morreu tudo o resto. Eu acho depois não há inúmera bibliografia, há inúmera bibliografia, bastantes inteiras, eu tenho, mas... sobre antropólogos psicanalíticos, antropólogos que eram antropólogos e psicanalistas, antropólogos que fizeram psicanálise para aprender e ficaram a ser as duas coisas. Há muitos livros sobre sociologia e psicanálise, muitos, mas os sociólogos não os leem. Nem pensar, podemos ir à casa deles, olha, tens aí algum que a gente vai visitar, os dois. Eu adoro ver estantes, uma das coisas que eu mais gosto que me mostrem na vida é as estantes das pessoas. Tenho uma curiosidade infinita por ver estantes. Porque acho que se percebe imenso da pessoa. Sim. Mas por acaso eu não acredito que possa secar. Mas de pinturas também, a arte também. Não acho que seja possível um rio secar. Se há tanta gente curiosa no mundo e se Freud realmente é forte, não faz sentido que seque. Exatamente. Eu não estou a falar de, não estou a falar de Freud secar, estou a falar da minha observação de que as ciências sociais de 2013 são hoje muito mais fracas, seja a sociologia, seja a ciência política, seja a antropologia, todas aquelas em que eu trabalhei, seja a literatura, que hoje em dia é fraquíssima comparado com o que se fazia em 1970 na minha faculdade. E quando eu vejo os meus filhos serem forçados a fazer análise de texto literário no liceu dizendo disparates, eu fico roxo. Eu falei com o meu filho, expliquei-lhe meia dúzia de coisas sobre os contos de David Mourão Ferreira e ele passou a tirar 20 sempre, a partir daí. Mas passou a ser ele a dar as aulas ao professor. Alterou tudo. Depois passou a dar as aulas de psicologia, passou a tirar 20 e assim sucessivamente. E depois passou a dar as aulas de filosofia e passou a tirar a 20. Porque aqueles professores não pensavam, debitavam o cartucho. Sim, debitavam o cartucho. Portanto, não, ninguém discutia, ninguém polemizava, ninguém contestava, ninguém interrogava. Bastou um rapaz pôr-se a interrogar e a situação da turma alterou-se totalmente. Mas a minha impressão do liceu é que o liceu lamento imenso que as pessoas tenham que andar no liceu. Lamento imenso. O tempo de vida que vocês já gastaram no liceu. E lamento imenso o tempo que vão passar na academia, até nesta. Eu honestamente acho que nós só recolhemos realmente informação quando somos nós a ir procurá-la. E não é quando nos estão a tentar enfiar informação todos os dias, constantemente. Informação que nós nem sequer estamos aptos para receber ainda. O ensino está mal estruturado, mas, de certa maneira, isto é uma prova física, entre aspas, e mental. Nós só vamos chegar a certas conclusões se tivermos realmente curiosidade e talvez meios ou... A maior parte dos alunos que eu conheci não chegou nunca a nenhuma conclusão. Isso também é difícil chegar a conclusões, acho que foram trabalhar para a TML ou TLM, atender telefones e vender sapinetes. Ok. Ou a vender croquetes, são pessoas que eu conheci. A coisa que mais me assustou dos últimos 10 anos eram os currículos que eu assistia, que recebia dos meus ex-alunos, das coisas que eles andavam a fazer, vender bibliotecas, enciclopédias à porta, atender telefones à meia-noite nos centros de não sei onde. Era pessoas com 16, 15, 16. Era verdadeiramente chorar. Mas isso se calhar também... Depende um bocado deles, não é? Do empenho que eles têm em realmente querer fazer alguma coisa com aquilo que... os conhecimentos que adquiriram, não é? Como vocês sabem, a antropologia não tem qualquer uso. Nem sequer já temos colónias. Olha como é sábio. Restam-nos os ciganos, mas a gente já sabe que eles são muito maus e a culpa é deles. Para que é que serve a antropologia? Só em Lisboa há 3 cursos de antropologia. Isto é um país de loucos. Em Nova Iorque só há 2. E na maior parte dos estados da Europa só há 1. Porque é que há 3 licenciaturas em Lisboa? Mas isso eu também acho um pouco estranho. Por exemplo, eu gostava de tirar antropologia ou outra coisa qualquer, só para ter o conhecimento. Não necessariamente para
Percebe? Acho que a formação não precisava de realmente tipo, formar alguém para uma profissão. Acho que nós devíamos poder tirar cursos por curiosidade. E podes. Qualquer pessoa aqui pode, com uma licença. Pois, exato. Até podes ir tirar cadeiras de medicina ou de engenharia eletrotécnica ou da aeroespacial. Se tenhas uma licenciatura, vais lá e tiras a cadeira que quiser. Ninguém te proibiu. Mas o meu sentimento é que, e se calhar aplica-se também aqui, o que as pessoas são ensinadas na academia é aprenderem a serem fiéis a um clube. Seja o que for, que seja o conteúdo do clube, por mais estúpido que seja. Freud. Uhum. Não, não há, porque não é ensinado, Freud não é ensinado na faculdade. Não. Mas, por exemplo, os antropólogos agora fazem uma coisa que eles chamam etnografia. Etnografia é uma coisa que não serve para nada, é uma descrição. As descrições não servem para nada, nem são científicas. E então andam pelo país todo a fazer as descrições da aldeia da tia, da aldeia do avô, do pão de trigo em fráguas, do... Vai tudo para o lixo, nunca ninguém lerá nada daquilo, mas são etnógrafos. Estão tão contentes. Fazem imensos congressos de etnografia. Para quê? Para que aquilo serve? Nada. Nem tem lugar com professores de liceu sequer. A cadeira nem sequer existe. Mas fora isso, podiam descobrir qualquer coisa. Eu gostaria, de vez em quando, que alguém me dissesse, olha, há ali um congresso onde alguém tem alguma coisa nova a dizer, porque descobriu qualquer coisa. É o trabalho científico. Descobriu qualquer coisa. Okay? Mas não conheço. Acho que é possível estar 10 anos sem ir a qualquer congresso de antropologia e chegar 10 anos depois está tudo na mesma. Não espero que haja qualquer surpresa. Na arte, é pena se também for assim. É pena se a arte for um clube. E se uma escola de arte for ensinar 40 pessoas a formar parte de um clube sem que ninguém se diferencie, se distinga, se faça diferente, parta as portas, faça o pino, sei lá o que é que se pode fazer, que não seja o esperável. Não há nada mais chato que aquilo que é esperável. Aquilo que é esperável não contém informação. O previsível não contém informação. Isto faz parte da teoria da comunicação, é sabido. O professor tinha falado há pouco, portanto, mesmo quando há uma questão mais numérica na arte, há sempre um simbólico. Depois também tinha dito que era o que lá não está. E eu recordei que não está lá a figura humana. Exato. E porquê? Por que a arte hoje em dia já não tem tanto esse aspecto figurativo e não aparece a figura humana? Essa é uma tese de doutoramento. Eu posso meter contigo nessa pesquisa, mas essa não responde no joelho. Eu reparei que na viragem do século XIX para o século XX, eu não sou especialista, se deram certas viragens que primeiro desfiguravam a figura humana, é o cubismo. Depois passaram a recusar sequer a fazer arte, é o caso do dadaísmo e do Marcel Duchamp e do Grand Verre, e passaram a uma posição totalmente conceptual. E depois lembro-me que houve uns senhores que começaram a fazer quadradinhos azuis e roxos, como o Sr. Piet Mondrian, e outros a fazer risquinhas minimais, e pronto. Ao mesmo tempo, outros pintores faziam coisas brilhantíssimas, a meu ver, de um nível baseado no mito, baseado em outras coisas. Não acha o Mondrian, não considera o Mondrian como um bom pintor? Eu não tenho nada a ver com isso, não é o meu negócio. Não me peças que eu faça de crítico de arte. Não, eu nunca faço juízo de valor. As coisas interessam. Isto é como o amor, é como o namoro. Ou namoro ou não namoro, com o Mondrian ou namoro. Okay. Não estou interessado. Há quem goste, mas não. Se calhar a não existência. Deixa-me só acabar. Se calhar a não existência da figuração do corpo humano na pintura ou no outro tipo de arte, quer na escultura, quer noutra área, se calhar tem muito a ver com o facto de que milhões de anos para trás a única coisa que tinha sido representada, ou mais representada, tinha sido exatamente o corpo humano, que é o caso da... E porquê que no Paleolítico o corpo humano também desaparece? Não tinha havido milhões de anos com o corpo humano e ele desapareceu? Acho que as coisas são feitas em fases de interesses, que chegam a uma certa altura em que se calhar a sociedade está cansada e saturada de uma coisa e tem que passar para outra, possivelmente, não? Foi exatamente por isso que eles deixaram de... Eu posso pôr outra hipótese?
Nós estamos, mais uma vez, numa fase aguda da guerra dos sexos. A guerra dos sexos é a destruição de um compromisso de armistício homem-mulher que passava pelo casamento e fazer filhos. A gente não se vai matar, a gente vai se casar. A gente convida 400 pessoas, gasta 10 mil euros, faz uma grande festa vestido de palhaço, o dia do palhaço, e depois dizemos que não há guerra entre homem e mulher porque a gente se ama muito e faz filhos. Na minha opinião, desde a Primeira Guerra Mundial, ou até ligeiramente antes, nós reabrimos a guerra dos sexos, coisa que se vê muito bem em certos filmes, como no Bergman, por exemplo, que é um autor onde se vê extremamente bem, mas se bem me lembro, isso vem do Ibsen, o dramaturgo, que ele próprio fala da guerra dos sexos abertamente, é a base da dramaturgia do Ibsen, e vem dos países nórdicos, não por acaso, e volta a aparecer com imensa força agora em filmes como o Antichrist, em que a guerra dos sexos é absolutamente aberta e frontal. A minha hipótese é que a figuração humana vinha de uma fraude, ou de uma fantasia, ou de uma crença, ou de uma fé, que os homens e as mulheres se amavam. Portanto, o que era representado não eram nem os homens nem as mulheres, era o amor entre os homens e as mulheres. E as canções também cantavam, Only You and You Alone, You Are My Destiny, Love is a Many Splendor Thing. Tivemos esses caramelos todos a chupar durante muito tempo. Mas a verdade é que nós vemos cada vez mais as pessoas ou não casam, ou se divorciam, ou viram para fora da heterossexualidade gays e lésbicas, ou, no caso de cidades como Nova Iorque, vivem sozinhas 60% da população. E não fazem filhos. Portanto, o principal sinal da guerra dos sexos é quando se deixa de fazer filhos. Mesmo em Portugal, onde a guerra dos sexos não é tão declarada assim, o não fazer filhos não é só uma questão económica. As novas gerações que fizeram coeducação nos liceus entraram na guerra dos sexos e estão nela e não acreditam no amor. Acreditam nas quecas, mas não no amor. Quecas não se diz aqui, não é? Pode-se dizer? Quecas pode. Pode, ok. Quecas pode. Eu tentei ser muito soft. Se há mais perguntas? Delicado. Se não houver mais perguntas, ficávamos por aqui. Eu queria agradecer. Há mais perguntas? Não, só estou a achar que se calhar pode ser um pouco cansativo para o nosso convidado. Não há ninguém indignado comigo. Não há psicanalistas aqui. Ninguém quer refutar assim fortemente com a educação que receberam na Suíça, acima. Uma refutação, não? Não, aguardamos por uma próxima vinda e talvez aí seja possível já digerirmos isso e ganharmos coragem para refutarmos com força. Talvez já convidado. Eu espero ver as obras de arte ali fora. Sim, já lá vamos. Desde já agradecer por ter partilhado as suas preocupações e convicções connosco e fica o convite para voltar. Entretanto, depois nós comunicamos. Ok. Ok? Estamos obrigado. Nessa. Nada. Tens que erguer o trombone. Eu queria saber o que é que acha do trabalho do Carl Jung, porque foi discípulo do Freud e depois reverteu muito. O Carl Jung não foi discípulo de Freud. Não. O Carl Jung foi alguém que se cruzou com a obra de Freud. Um vivia na Suíça, outro vivia em Viena da Áustria. O Carl Jung não era judeu. Todos os outros de Viena da Áustria eram todos judeus. Foi alguém a quem o Freud apreciou por duas razões. Uma é que ele trabalhava num hospital com um grande catedrático, que era o Bleuler. E Freud estava a ter dificuldade em ser aceite nas grandes, os Kreplings, os grandes nomes dos grandes catedráticos de psiquiatria organicista, havia um problema. Tanto mais que Freud começou por se embrulhar com dois deles, que foi o Meinert e o Kreplin. Toda a psicanálise vem de uma contestação direta dos maiores mestres
da neurologia da época. Freud era um neurólogo. Digamos, Freud era o Damásio da época. E era extremamente poderoso como neurólogo. Estão neste momento em vias de publicação 200 artigos de Freud que nunca foram publicados até hoje nessa área. E ele fez talvez 40 ou 50 investigações experimentais que as pessoas não conhecem, com coisas como o sistema nervoso central do camarão do rio e coisas desse género. Portanto, era um experimentalista, um neurólogo, ok. E vinham médicos dos Estados Unidos fazer seminários para aprender com ele. Portanto, era uma pessoa de elevadíssima cotação. E em 91, Freud escreve um livro chamado Estudos sobre as Afasias, uma abordagem crítica, e dá cabo dos seus mestres. Inclusive é do mestre que eu tinha convidado, que ia sair para ele substituir como futuro catedrático o catedrático. E ele dá cabo, teoricamente, desses dois autores. E constrói pela primeira vez uma teoria não localizacionista, que é o que estes agora querem fazer outra vez. Estes estão a voltar a 1850. Querem localizar onde é que está cada coisa. Esses autores, o Meinert e o Kraepelin, acreditavam em coisas como que o cérebro tinha um espaço limitado, que cada informação estava dentro de uma célula, que se tu estudavas muito, podias ter um esgotamento. Sobretudo se fosses mulher, porque tinhas menos caixa craniana para meter coisas em caixinhas. Portanto, batata estava numa célula, libelinha estava noutra célula, as mulheres não deviam ler. Bom, esta teoria é totalmente contrária à do Freud. A teoria de Freud é a teoria funcionalista. A tese de Freud é que qualquer representação não está em parte nenhuma. Qualquer representação está em toda a parte e não está em parte nenhuma. E por razões simples, que são óbvias. Por exemplo, estou a olhar para ti, a visão que eu estou a ter de ti está aqui, ok? Mas se eu falar, é esta parte que está a falar, ok? E se eu tiver uma experiência térmica, ou estética, ou muscular sobre ti, é outra parte do cérebro, outra parte, outra parte, outra parte. Ou seja, o cérebro está sempre a decompor tudo e a recompor tudo. A decompor e recompor, a decompor e recompor. Está a decompor e a recompor. Tu não tens direito, no meu álbum, ao teu espaço de fotografia. Tu és decomposto. Okay? E é por isso é que nos sonhos, os sonhos recombinam imensas coisas, mas não apresentam o real como ele é. Misturam uma pessoa que eu conheci no autocarro, que está na faculdade, a bater numa criança, que eu nunca vi. Portanto, a criatividade é isto. A criatividade é a liberdade de recompor como vocês quiserem, e é assim que apareceram sempre os grandes monstros, as esfinges, a cabeça de leoa, mamas de mulher, cauda de serpente, asas de águia. A abstração dentro disso. Pode ser uma boa maneira de pensar. Já tentei mostrar que a abstração é a tentativa de codificar. Agora então vamos lá à abstração que está aqui. O que eu estou a dizer é que isto representa um choque à cena primitiva, que o choque à cena primitiva representa uma tentativa de evitar o incesto. Freud chama a atenção em Totem e Tabu que os povos primitivos apresentam formas culturais de enorme complexidade, cuja única finalidade parece ser tornar o incesto impossível, como se tivessem uma enorme preocupação que nós não temos, de maneira nenhuma. Hoje em dia já há países na Europa que admitem o incesto para adultos. Queres dormir com a irmã ou com o pai, desde que tens maiores de 21 anos, façam o que quiser, não temos nada a ver com esse assunto. Mas nos povos primitivos parece haver um verdadeiro horror à ideia de incesto. Não, o que dá o parentesco classificatório, bom, leio o princípio do Totem e Tabu, o primeiro capítulo. Então, a mim me parece que eles poderiam ter desenhado, e eles não deviam ser menos eróticos de nós, até possivelmente seriam mais, eles poderiam ter desenhado cenas de casa de banho. Cenas eróticas, pênis, vaginas, seres montados, por trás, pela frente. Os gregos fizeram isso infindavelmente nas cerâmicas gregas. Os romanos fizeram isso infindavelmente em estátuas, fetiches, berloques. Portanto, povos mais avançados, fizeram isso infindavelmente. Porque é que aqueles fulanos, para representar a genitalidade, a sexualidade, tiveram que não pôr lá a mãe, nem a irmã, nem o pai, nem o homem, nem a mulher, nem nada, só puseram os objetos parciais. E a minha tese é que eles quiseram transformar isso
num dispositivo de magia, ou seja, numa religião, cuja finalidade era dizer, essa é a minha leitura, que tudo o que haja de bom nos aconteça e nada, nenhum mal nos possa acontecer. Quando eu vejo Lisboa coberta de azulejos com estes símbolos, eu digo que a função mágica é a mesma, é uma função de proteção, chama-se a pele simbólica. Lisboa está coberta de uma pele simbólica, as roupas das pessoas são uma pele simbólica. E a pele simbólica diz, e nós não ouvimos, estamos protegidos, queremos estar protegidos, isto protege-nos. Não vejo nenhuma outra função atribuível, porque sai muito caro. Eu andei a tentar pensar as varandas de Lisboa, aquilo é ferro, aquilo dá muito trabalho. Não são nada simples, não são nada funcionais, aqueles desenhos são complexíssimos, deram imenso trabalho e gastaram imenso ferro para quê? Ou, se vocês conhecem bem Lisboa, não sei se conhecem, Lisboa está cheia de órgãos sexuais masculinos, podem escolher o tamanho e o formato. Na minha rua, por exemplo, na Almirante Reis, ou virar para a Rua de Angola e para aquelas ruas, vocês veem filas de 20 ou 30 estátuas muito bem feitas, com um anelzinho, tudo muito bem formatado. Aquilo sai muito caro à Câmara de Lisboa. Aquilo é a maneira de evitar que os carros... Não é? Agora vão à Fundação Saramago. Deixam lá abaixo. Então, de repente, encontram uns falos, assim, o tamanho de uma pessoa e com esta largura. O povo português, que é malandro, tirou duas cabeças de dois desses falos e transformou-os em testículos no falo, eu tenho a fotografia. Deu-se ao luxo de melhorar, digamos, a qualidade. Mas para que é que a Câmara de Lisboa anda a fazer falos, se não serve para nada? Dizer que é bonito, não, aqui não, porque é proibido. Como vocês têm uma hiperconsciência de que têm aqui dentro qualquer coisa que a burguesia não gosta, e a Igreja também não, vocês estão proibidos, como esta escola, que em vez de, o que eu faria, fazer desta escola um bacanal de falos artísticos, que era o que eu faria, ou seja, empolaria, eu destruiria a resistência. Já, como dizem as peixeiras em Lisboa, quando um homem torna assim mais olheirudo, dizem, ah, sei lá, nunca viu. É bom dizer à burguesia das Caldas de Rainha, nunca viram falos, nunca viram um das Caldas, não? Já viram, essas tretas, já viram. Então, à altura, se calhar, de erguer um monumental, acho que as Caldas mereciam assim, 10 metros, tipo menhir, aí nas rotundas, as rotundas estão mesmo a merecer um bom... A minha pergunta é se o José Gabriel acredita que não existe um interesse legítimo na abstração pura sem ser libidinal, sem ser um interesse sexual. É só curiosidade. Estás-me a fazer entrar em dificuldade, porque eu tenho um dicionário muito curto. Por exemplo, que... o verbo acreditar não existe no meu dicionário. Pode. Se acredita... Não é acredito nada. Se metes a palavra a acreditar, já estou fora. Se achas possível sim. Haver um interesse... na abstração, sem esse interesse ser sexual a partir. Na tua consciência, acho. Não é uma coisa desse género. Como cientista, o que eu posso dizer é que grandes cientistas e alguns grandes filósofos, como o Descartes, o Leibniz, que os neo-euclidianos, fizeram imenso trabalho. Viram um filme chamado Ágora? Quem é que viu um filme chamado Ágora? É um filme extremamente fascinante. Ágora é um filme sobre a guerra dos sexos, ok? E tudo se passa porque os homens querem curvas perfeitas, ou círculos perfeitos, e uma mulher que é filósofa, pela primeira vez, faz curvas irregulares, ok? É morta, claro que é morta, não podia ter feito curvas irregulares. Agora, aquelas pessoas tinham consciência disso, ela estava a fazer de propósito, para afrontar os homens com curvas irregulares. As curvas das mulheres são irregulares, ok? Portanto, na consciência tudo pode ser feito. Não sei porque é que tens um problema com a sexualidade. Nem queres saber. Não sei porque é que tu queres pôr fora. Não, nem queres saber. Para que englobar tudo isso? Qual é? São os dados científicos. Ok. São os dados. Podes dizer assim, acredita que pode haver uma zona da Terra em que haja matéria sem átomos e sem eletrões. Ok.
acredita que pode haver um polvo com três pernas. Marco Polo acreditava. Ou com cabeça de cão, ou os pés virados para trás. Não, não havia. É imaginário, tanto quanto se sabe, nunca existiram. Mas quando nós trabalhamos em ciência, o que é brilhante em ciência é que as explicações ou são totais ou não existem. Não há explicações parciais. Não, não sei se há exceções. Se há exceção é que, porque a teoria tem que ser mudada. Por exemplo, que eu saiba, o nosso amigo Einstein, a certa altura, garantiu que haviam mais dois estados da matéria que ninguém tinha previsto. E que próximo da temperatura negativa máxima, as moléculas se dissolviam e que se criava um magma com outra estrutura totalmente diferente, que não era atómica. Não havia atómica da matéria perto de menos 279. Ele previu, parece que está demonstrado, já se fez a descoberta, ou a história do bosão de Higgs. Portanto, mas aí é a teoria que tem que ser mudada para se transformar numa teoria mais... Não é uma exceção, é uma falta de sofisticação inicial da própria teoria, que só tinha subido até ao quinto andar, porque não tinha elevador para o sétimo, mas, não, mas que depois pode-se continuar a subir. Agora, em termos de exceção, qual é a vantagem da ideia de exceção? Mas a maior parte das pessoas da arte insiste muito na sua liberdade criativa e na sua consciência criativa e no seu projeto pessoal, que é todo o discurso racionalista sobre a arte. Pode-se fazer, não vejo mal nenhum que faça. Né? Ninguém é obrigado a tomar em consideração a dimensão erótica da imagem, ou da cor, eu reservo-me o direito, depois quando fizeres a tua exposição convida-me, eu vou tentar ler se eu tenho para dizer que estava lá o teu erotismo ou não. Sim. Ou a tua fuga a ele. Claro. Não posso dizer é a priori. Mas não vejo a vantagem, não. Sob a teoria. Os passos todos. Tenho que ler melhor a obra de Freud. De qualquer maneira, se quiserem o artigo, eu posso-vos deixar uma cópia, só trouxe uma. Se quiserem o artigo com os dados e os números, coisas que escaparam, por favor, alguém que faça circular. Não, sim, exato. E pronto, acho que é a altura de ir para Lisboa, tomar um martini e ir embora.